nessa loucura, calma. O mundo precisa de pausa. Será que estava escrito em algum livro antigo? Se foi premeditado ou coisa do acaso? Calma, o mundo precisa de pausa. No fim tudo volta ao seu lugar. Talvez seja hora pra pensar. Nem tudo se pode controlar. O que será que o mundo tem a falar? No fim tudo volta ao seu lugar. Talvez seja hora pra pensar. Nem tudo se pode controlar. O que será que o mundo tem a falar? Calma. Quem é que nunca disse, precisa de espaço, que a vida era corrida, que andava ocupado? Calma, a vida precisa de pausa. Quem é que nunca disse, que faltava tempo, pra ficar em casa, ficar sem fazer nada? Calma, a vida precisa de pausa. No fim tudo volta ao seu lugar. Talvez seja hora pra pensar. Nem tudo se pode controlar. O que será que o mundo tem a falar? No fim tudo volta ao seu lugar. Talvez seja hora pra pensar. Nem tudo se pode controlar. O que será que o mundo tem a falar? Calma, tudo seu, Paulinho. Olá. Obrigado, Maurício. Olá a todos. Olá a todas. Seja bem-vinda, seja bem-vindo. É um prazer, uma honra ter vocês aqui conosco. Nós estamos um dia muito alegre para todos nós que estamos aqui oferecendo essa atividade de lançamento do nosso livro, nosso e-book, né? A Cultura Infanto-Juvenil na Perspectiva da Educomunicação. Essa é uma das razões de estarmos aqui hoje reunidos para celebrar. Celebrar essa conquista e a troca de experiências no percurso para chegarmos até esse trabalho final de 6 anos do Programa de Pós-Graduação em Ciências da Comunicação na ECA-USP, através da disciplina por mim ministrada. Sou o professor Claudemir Edson Viana, docente, então, do Departamento de Comunicações e Artes, da Licenciatura em Comunicação e do Programa de Pós-Graduação em Ciências da Comunicação na Escola de Comunicações e Artes da USP. É nesse contexto que nós temos aqui a compartilhar com os colegas aqui convidados autores esse percurso e essa alegria de termos chegado até esse momento de oferecer à sociedade o resultado um pouco desse percurso reflexivo, né, comprometido com a sociedade, o desenvolvimento social humanitário, mais democrático, justo e cidadão. E isso através do conhecimento e da cultura. Então, nesse momento, no dia 9 de dezembro de 2020, né, em plena pandemia, estamos aqui aproveitando o contexto de interação à distância, graças ao apoio da ABBEducom, na pessoa do Maurício Silva, da ABBEducom, Associação Brasileira de Pesquisadores e Profissionais em Educomunicação, uma das apoiadoras da publicação desse trabalho.
e com apoio também do Núcleo de Comunicação e Educação da Universidade de São Paulo, né? Também aqui conosco, graças ao Instituto Palavra Aberta, na pessoa da Patrícia Blanco, que logo chamaremos, né? Promovendo esse encontro, bem como a publicação em parceria. Por isso, somos muito gratos a toda essa rede entre autores, colaboradores e promotores desse encontro e dessas publicações, e que estão conosco nos dias de hoje, dia 9 de dezembro, e amanhã, 10 de dezembro, para compartilhar então com os demais o que foi essa experiência de investigação, de reflexão sobre um tema como esse tão importante para nós, né? No caso, o título do livro, Cultura Infanto-Juvenil, na perspectiva da educomunicação. Mas certamente nessa conversa vamos ampliar as perspectivas de abordagem, vamos falar de infância, de adolescência, de mídias, de educação midiática, vamos falar de alfabetização midiática informacional, vamos falar de escola, família, enfim, vamos falar desse contexto, né, no qual vivemos, mas focado nesse sujeito em especial, né? O sujeito que aqui chamamos infância ou adolescência, crianças ou adolescentes, enfim. Né? Conforme cada abordagem e análise, a gente delineia melhor esses sujeitos, que aqui chamamos então, né, no guarda-chuva de cultura infanto-juvenil. E tem uma razão para isso, e logo a gente vai falar, né, por que que estamos aqui trazendo a temática, né, sobre crianças, infância, adolescência, adolescentes e juventude, nesse contexto digital, né, com essa denominação, com essa titulação, cultura infanto-juvenil, na perspectiva da educomunicação. Bem, certamente vocês sabem que temos bastante expectativa em aqui abrir um espaço para troca das experiências e reflexões entre os nossos convidados especiais, né? Temos os autores, vamos a eles, mas antes também quero aqui iniciar convidando e chamando para uma pequena palavra de introdução os nossos convidados especiais para o nosso encontro de hoje e que vão ser chamados a comentar os trabalhos, né? E, enfim, a ampliar os nossos debates. Chamo o professor Ismar de Oliveira Soares para dar um oi, professor. Bem-vindo, obrigado pela sua presença. É um privilégio estar aqui, né? Quando se fala de infância e de juventude, e quando se fala de adolescência e educomunicação, nós estamos no coração do pensamento educomunicativo, da prática educomunicativa. E eu só lembraria, como pontapé inicial, que em 2004, o Núcleo de Comunicação e Educação participou, no Rio de Janeiro, do Summit Media for Children. Era uma discussão a respeito da produção televisiva, mediática e televisiva para a infância. E, naquele momento, os adolescentes se reuniram. Tínhamos ali 150 adolescentes, além de 2 mil participantes. Eles foram para fazer oficinas e, na verdade, eles resolveram fazer uma assembleia e discutir qualidade de mídia para a infância e a juventude. E aí eles disseram, no documento final: a mídia de qualidade, TV de qualidade, é aquela que nós fazemos, ou aquela que os adultos queiram fazer conosco. Bom, 2004 para cá já se passaram algumas 2 décadas, né? Mas folheando o livro, eu senti essa vontade de participação das crianças e dos jovens e das possibilidades que a educomunicação dá para essa participação e para esse crescimento. Cada vez mais a gente tem que apostar na infância e na juventude e a educomunicação como caminho para que eles passem a dominar o mundo de interesse para eles e construir o mundo que é importante que eles construam e não apenas que os adultos construam. Então, eu estou feliz da vida em ter em mãos um documento fantástico, que é esse livro, e cada artigo tem um peso muito especial. Estou muito curioso pela palavra, então, dos autores. Obrigado, professor Ismar. Nós todos estamos, viu? E também chamo para cumprimentar todos vocês a Patrícia Blanco, que está aqui representando como conselheira, desculpa, como do Conselho Diretor do Instituto Palavra Aberta, mas que tem aí um envolvimento no seu currículo bastante importante com essa temática. Ela é membro do Conselho de Ética do Conselho Nacional de Autorregulação Publicitária, o CONAR. Membro da Comissão Permanente de Comunicação e Liberdade de Expressão do Conselho Nacional de Direitos Humanos e conselheira titular do Conselho de Comunicação Social do Congresso Nacional, dentre outras
Frentes. Muito bem, Patrícia Blanco, bem-vinda. Obrigado por estar aqui conosco, viu? Uma palavra de acolhimento sua. Olá, Claudemir. O prazer é meu, todo meu de estar aqui apoiando e participando desse debate, que eu tenho certeza que vai ser muito rico, muito por conta do que eu já li, no livro. Realmente tem coisas muito interessantes, muito com um fundamento, né, essencial para que a gente discuta algo que é tão importante hoje, que é o impacto da cybercultura e de todo esse universo conectado no desenvolvimento de crianças, adolescentes, de jovens, né, nesse universo novo que a gente vive. Queria cumprimentar o professor Ismar, meu ídolo nessa área, foi meu colega de conselho de comunicação social lá no Congresso, e o professor Ismar, além de nos honrar aqui no Palavra Aberta com a sua participação no conselho do Educamídia, é também o responsável, viu, professor Ismar, para que o Palavra Aberta entrasse nesse tema da educação midiática. Foi a partir de um evento promovido pelo professor Ismar lá no conselho, que tudo se realizou, vamos dizer assim, a gente conseguiu, de fato, adentrar esse mundo da educação midiática. Mas queria dizer também que o Palavra Aberta é uma organização sem fins lucrativos e que tem entre os seus pilares de atuação, o objetivo, de promover e incentivar a produção acadêmica. E então, o apoio, para este livro, para essa versão impressa, do livro, foi, a união de objetivo com a razão de ser do próprio Instituto. Eu espero, poder aprender muito hoje aqui, com todos vocês, e já quero, viu, professor Claudemir, pedir aqui uma vaguinha no seu curso, mesmo como só assistindo, como convidada, porque eu já vi aqui que a turma quer toda voltar à sua disciplina. Então, guarda um lugar para mim como observadora no ano que vem. Ah, vai Obrigada ser e um ótimo especial. evento a todos. Vai ser especial tê-la conosco, alguém com bastante experiência, envolvimento e comprometimento com essa temática e questões em torno dela, viu, Patrícia? Nós queremos mais uma vez agradecer muito a confiança do Instituto Palavra Aberta em sua pessoa e de todos que integram o conselho do Instituto em apoiar essa etapa tão importante para nós, né, depois de tantos anos de trabalho e dedicação, né, a concretização do sonho de ter não só o e-book pela ABB.com, mas sobretudo aí o volume impresso, que principalmente para a moçadinha autora, que é mais jovem, nem tanto, mas para a gente que é um pouquinho mais de idade, a gente ainda meio daquela época de sentir o livro assim, né? Então, obrigado por esse sonho poder ser realizado no Instituto Palavra Aberta e conte conosco. E você não tem uma vaguinha, você tem uma vagona, né, Patrícia? Pode contar conosco e também outros colegas do Instituto Palavra Aberta, não só com a disciplina aqui, né, que é uma das razões aqui da nossa conversa, mas outras oportunidades que a gente oferece via o programa de pós-graduação lá na Escola de Comunicações e Artes, como é a disciplina que ministro em parceria com o professor Ismar, de Fundamentos Epistemológicos da Educomunicação, né? Bem como também outros projetos que via o Núcleo de Comunicação e Educação lá na USP, e é sempre em parceria com a ABB.com e outras instituições, como é no caso aqui, né? Uma honra ter conosco nessa parceria o Instituto Palavra Aberta. Bom, a gente tem então, como falamos alguns autores aqui presentes, né? O livro ele tem 17 autores. Portanto, aqui nós organizamos para hoje, né, uma rodada de seis autores e nós teremos dois blocos de três. Hoje nós teríamos mais um convidado, previsto o Alexandre Barbosa, né, gerente do CETIC, do CGI, justamente onde são feitas as várias pesquisas, mas hoje houve um impedimento e hoje ele não estará conosco. Infelizmente, mas ele está bem. Ele estará conosco amanhã, tá bem? Então nós teremos os dois comentaristas, professor Ismar e a Patrícia Blanco. Agradeço mais uma vez por estar conosco nesse papel, mas é aqui a intenção é que a gente faça uma roda de conversa. Então, para isso, a gente tem aí uma roda agora de três autores, depois comentário feito pelo professor Ismar, comentários feitos pela Patrícia. Aí depois teremos mais três autores previstos para hoje, seguido então também de comentários dos convidados, comentaristas. E vocês que estão nos assistindo pelo YouTube, pelo chat, podem deixar comentários e questões. E nós temos aí então o Maurício Virgulino como associado à ABB.com e pesquisador
do INCE, nos dando apoio, que poderá, ao final, trazer um pouco dessas questões também. Mas, devido, então, a essa roda de conversa de hoje, né, com seis autores, mais os convidados, e também as colegas que nos ajudaram aqui, que eu chamo agora para os cumprimentos, primeiro, depois a gente vai passar diretamente para os autores, tá? Não vou chamá-los para dar um oi, e a gente aí, com isso, perderia um pouco de tempo, então vou fazer, sim, com vocês dessa maneira. Quando nós fomos para a rodada, então, de apresentação dos autores, vocês, a gente cumprimenta, vocês fazem cumprimento e já a apresentação de vocês, tá bem? Mas antes de eu fazer uma introdução, então, sobre por que chegamos até aqui com esse objeto, vamos dizer assim, científico, né? O conjunto de pesquisas que resultaram nos capítulos dessa coletânea, né? Eu quero agradecer e chamar para um cumprimento muito especial, né, as co-organizadoras desse trabalho, a Michele Marques Pereira, que está aqui conosco. Michele, primeiro você, dá um oi e mais uma vez grato pela sua colaboração, viu? Olá a todos, eu que agradeço o convite, professor, a oportunidade, né, de também ter feito sua disciplina lá em 2016, a gente está quase aí há 5 anos juntos, ter recebido o convite para trabalhar em coletivo, para junto com esses autores incríveis, né, com a Juliana Pado e também com o Bruno Ferreira, que acompanhou a gente no começo desse processo de organização do livro, né, e agradecer ao trabalho de cada um, né, porque foi um trabalho mesmo de tessitura, de revisão, para que a gente pudesse aí trazer essa obra que eu tenho certeza que vai ser muito importante para o campo da educomunicação. Então, prazer e indico para todos, inclusive para a Patrícia mesmo, a disciplina do professor Claudemir, ela foi um disparador de grandes temas e de grandes pesquisas. Obrigado, Michele. E agradecer muito a co-organizadora, também autora, mas o co-organizador, assim como a Michele, a Juliana Pádua Medeiros. Querida, obrigado muito, muito por nos ajudar nessa fase final e por estar aqui entre nós, né? E parabéns, recém-qualificada no mestrado? Doutorado. Doutorado, olha só que maravilha. Fala com você. Boa noite, boa tarde ainda, né? Boa tarde a todas, todos e todes. É muito feliz de estar participando deste livro como autora. Fiz a disciplina do professor Claudemir, que contribuiu muito, né, com a minha prática docente, com a reflexão, né, dessa prática, e ter sido convidada para participar da organização deste livro, que está lindo, né? Quem ainda não viu, vale a pena. E não só quanto ao conteúdo, e eu também destaco a capa, né, do livro, para parabenizar a pesquisadora, professora e artista Priscila Nanini, que nos presenteou, né, com essa linda ilustração. E eu acho que o meu microfone está desligado. Não, tá. Não, tá bom, tá bom. Toda atrapalhada aqui. E felicitar a todos os autores que estiveram conosco nesse momento, né, como disse a Michelle, nessa costura. E agradecer bastante ao professor Claudemir por oportunizar, né, não só na disciplina, uma reflexão sobre todas as discussões que fizemos, mas também uma publicação de tão bonita e tão grande peso. É isso. Muito bem, obrigado, viu, Juliana? E muito bem por fazer aí homenagem aos nossos agradecimentos, né? A Priscila Nanini, realmente o trabalho dela ficou lindo, tem recebido inúmeros elogios, viu, Juliana? Obrigado, viu, Juliana? Avisa a Priscila. Priscila, está nos ouvindo aí? Se estiver nos acompanhando, muito obrigado pelo presente. Todo mundo está elogiando. E aproveito também para então encerrar esses agradecimentos a quem participou desse trabalho, né, até chegar aqui, que é, por exemplo, também a comissão editorial e gestora da ABB.com, a professora Jurema Brasil Xavier, né, a ajuda dela também nessa etapa final de editoração do livro foi muito importante, né, além das instituições que já aqui mencionamos, que viabilizaram, né, bem como também a Digitexto pela criação e editoração no trabalho final, né, aqui da edição, tanto impressa quanto no e-book. Né? E nós temos aí no site da ABB.com e logo estará também o link no site do INCE. Bem, queridos, é isso. E agora, os autores, como eu disse, eu vou chamá-los e aí eles se apresentam e cumprimentam e já apresentam o trabalho. Mas nós temos hoje, então, aqui seis que são a Cristiane Pitanga Serafim da Silva, o Douglas de Oliveira Calisto e o Felipe do Santos Chade, formando a primeira rodada. E aí ouvimos os comentaristas, né? E depois, a segunda rodada, teremos a Laura Schau de Palácios Marim, a Sueli Costa e o Wellington Nardes. Já estão presentes aqui conosco também. Muito obrigado por estarem aqui conosco.
explicam que nem todos os autores que participam do capítulo puderam estar entre nós, né? Por questões várias, mas e mesmo assim nós temos então muito que ouvir de muita gente boa. Eu quero começar contando, se puderem me dar uns 10 minutos, eu acho necessário, para que os que estão acompanhando pela primeira vez, né, aqui esse grupo e essa discussão sobre as temáticas relacionadas entre infância, adolescência, mídias, comunicação, a partir, né, da perspectiva do paradigma da comunicação, eu gostaria de apresentar um pouco brevemente o contexto que nos trouxe até aqui e por que dessas temáticas que nos interessam, né? Eu dividiria isso em duas partes. A primeira parte tem muito a ver com a própria história da minha carreira acadêmica, científica na Universidade de São Paulo, na Escola de Comunicações e Artes, e devido a uma pessoa muito especial a quem dedico também esse momento, a professora Elza Dias Pacheco, que foi a minha orientadora durante todo o meu percurso de mais de 15 anos, desde a minha iniciação científica, né, até a finalizar o doutorado e mesmo depois por alguns anos. Através do curso Rádio e TV, onde eu fiz a minha segunda graduação, depois de ter feito História na Universidade de São Paulo, eu buscava entender por que, que usar produtos midiáticos nas escolas durante os meus 7 anos dando aulas de História na rede pública e particular funcionava para diferentes públicos, no sentido de atrair o interesse e o envolvimento deles para avançar naquilo que era o objetivo de promover um raciocínio histórico, né? Nos educando, então. Então, tinha essa curiosidade de entender por que essa comunicação funcionava assim, e aí que eu entrei em rádio e TV, veja só, né? Não para ser do mercado, e sim para usar melhor na educação. Foi aí que eu encontrei a professora Elza, estudando na graduação, e a oportunidade de iniciar a minha carreira como iniciação científica num projeto que um laboratório recentemente criado por ela, na Escola de Comunicações e Artes, né? Denominado LAPIC, Laboratório de Pesquisa sobre Infância, Imaginário e Comunicação, estava desenvolvendo uma grande pesquisa em torno de 700 sujeitos, crianças, né, em idade escolar de 7 a 11 anos, a respeito do consumo que elas tinham da televisão daquela época, né? É logicamente que eu dedico muito a ela todo o meu percurso, porque eu tive a sorte, a oportunidade de ter, a partir dali, convivido com alguém que foi uma liderança, uma pessoa de grande dedicação, inovadora como pesquisadora, não só na temática, mas também na metodologia utilizada, né? Depois de anos e anos de dedicação à Escola de Comunicações e Artes. E é interessante o ciclo da história, né? Ainda mais nesse momento que a gente está tão feliz, e eu estou extremamente feliz, a gente revê o percurso que a gente fez, e não só, né? A quem nos ajudou a fazer esse percurso. E aí eu lembro aqui que, por exemplo, no final dos anos 80, este é um livro que resultou de uma das ações da professora Elza Dias Pacheco, né? Um livro dedicado ao tema Comunicação, Educação e Arte na Cultura Infanto-Juvenil. E depois, eu já convivendo com a professora Elza e já tendo os resultados, né, da pesquisa promovida pelo LAPIC sobre televisão, criança e imaginário, né, mais essa outra publicação, essa já em 2000, né, Televisão, Criança, Imaginário e Educação, que também resultou de um grande congresso promovido por ela e pelo LAPIC, né? E que depois, dando continuidade lá no LAPIC, mais uma outra vez, uma grande oportunidade, 10 anos depois, 2010, de rechegar a essa publicação organizada por ela. Nessa aqui eu me envolvi muito, ajudei muito, não só eu, Jurema também, que está aqui conosco na BB do Com, na NCE, mas também era do LAPIC na época, e tantos outros, né, que depois, no segundo congresso, resultou nesse livro, Cotidiano Infantil Violento, Marginalidade e Exclusão Social. Então, para mim, estar hoje aqui com vocês e com os colegas autores e organizadores, né, materializando, concretizando esse primeiro sonho, né, nosso, mas sobretudo meu, que representa para mim muito, porque como se eu estivesse não só dando sequência e retomando, né, de forma muito respeitosa e humilde, o trabalho tão denso, né, feito não só pela professora Elza Dias Pacheco, mas pelo grupo dedicado ao LAPIC, né, que deixou de existir em 2010 com o falecimento da professora Elza Dias Pacheco, né, mas que continua disponível e, incrível que pareça, muito atual, e sobretudo quando nós observarmos o que tem sido feito de pesquisas, de debates a respeito dessa questão, né? Sobretudo da interação de crianças, adolescentes e juventude com o mundo da mídia, da cultura digital, da cibercultura ou das TICs, como a gente pode definir de acordo com a abordagem que queremos dar, né? De qualquer maneira, nessa cultura, nós temos então essa questão que merece continuar sendo detalhada
detalhada. E vejam, vocês já viram aí um pouco o spoiler, né, que os alunos deram, de que os trabalhos estão um pouco datados, né, de 2016 a 2019, na verdade, chegando hoje ao impresso 2020. Mas isso tem uma razão do porquê. E agora que eu vou para a minha segunda parte, o segundo bloco, para depois passar então para os nossos debates com os autores, tá? Bem, veja só como são as coisas, né? Mesmo estando com a professora Elza Dias Pacheco e envolvido muito com a questão da comunicação e educação e tendo muita experiência de pesquisas, então, sobre infância e juventude, o meu mestrado acabou se tornando o primeiro mestrado sobre educomunicação, após a publicação do relatório de pesquisa do Núcleo de Comunicação e Educação, liderado pelo professor Ismar Oliveira Soares, que está aqui conosco, né, e que apresentava a educomunicação como conceito, como referência para compreender um determinado fenômeno da interface comunicação-educação. E eu estava, então, sendo orientado pela professora Elza Dias Pacheco, mas ali próximo do NCE, e cheguei, então, a conhecer o conceito às vésperas da sua publicação oficialmente. E quando eu li, eu fui iluminado. É como se eu tivesse sido iluminado e encontrado ali o nome daquilo que eu estava querendo entender, já estava tratando no meu pós-qualificação de mestrado e ainda não tinha encontrado o nome do meu filho. Foi aí que eu encontrei o nome do meu filho. Era educomunicação, objeto da minha pesquisa, e não sabia. Mas deu tempo de eu entender isso e incorporar o conceito a ponto de se tornar a primeira pesquisa sobre educomunicação no mundo, do qual eu tenho muita honra, mas mal percebia na época o que eu exatamente estava ali desfrutando e ajudando a acontecer em termos de ciência. E foi aí que veio, então, o mestrado, o processo educomunicacional, a mídia na escola, dezembro de 2000. Então, se tem a professora Elza Dias Pacheco, a quem devo agradecer muito por tudo, por isso e por tudo mais, eu tenho o professor Ismar de Oliveira Soares, que está aqui conosco e que continuou desde lá e desde sempre ao lado e compartilhando experiências positivas, às vezes nem tão positivas, momentos de muita aprendizagem, alguns momentos também de aflição, mas sempre juntos. Por isso, eu também não vou aqui me estender muito, mas teria muitas histórias para contar sobre a minha parceria com o professor Ismar de Oliveira Soares, desde aquele momento que defendi o mestrado, orientado pela professora Elza, não pelo professor Ismar, mas desde então passei a ser parceiro também do professor Ismar. E por isso também está aqui conosco. Mas sou grato por isso e por conta também daí chegar anos e anos depois, me tornar professor docente num concurso para substituir justamente o professor Ismar de Oliveira Soares na cadeira de Epistemologia da Educomunicação. Vejam só, né? No curso da graduação e licenciatura em Educomunicação. Sem dúvida, o percurso histórico de pesquisa que eu fiz fora do LAPIC e da ECA também influenciaram bastante, mas o meu doutorado também explica por que dessa junção da educomunicação de novo com a infância. Mesmo depois do mestrado, continuando com a professora Elza como orientadora, aí sim fiz um doutorado inédito na época, defendido em 2005, onde eu foquei a questão da criança e os jogos digitais. Eu queria entender na época como que se davam as aprendizagens com as crianças jogando jogos de preferência delas, né? E aí aplicando toda uma metodologia de pesquisa e todo um conhecimento teórico que eu fui adquirindo nos anos durante as pesquisas do LAPIC. Foi aí que surgiu, então, em 2005, o meu doutorado, né? O Lúdico e a Aprendizagem na Cibercultura, Jogos Digitais e Internet no Cotidiano. Bem, os autores que estão aqui devem estar cansados já de ouvir isso, porque isso é muito das minhas aulas, né? Mas lá nas minhas aulas a gente avança em várias outras histórias, viu? Inclusive, não só minhas, mas de outros pesquisadores que convivem, ou que já se foram, infelizmente, mas que deixaram para nós um acervo muito importante, sobre toda a evolução dessa reflexão teórica, dessas metodologias de pesquisa em torno, então, desses sujeitos, né? Crianças, jovens, adolescentes, né? No seu contexto geral, global, mas focando na problemática em torno da presença midiática, da interação que elas fazem com esses conteúdos e das suas preferências e suas produções, né? Se a gente for considerar agora esse momento mais de produção digital, né? E se considerarmos a perspectiva da educomunicação. Bem, o segundo bloco é que, em sendo professor da Escola de Comunicações e Artes, para entrar no programa de pós-graduação, em 2005, então, eis que surgiu o filho que resultou um pouco dessa mistura, né? Eu propus a disciplina de Educomunicação e Cultura Infanto-Juvenil, do uso da mídia ao protagonismo crítico.
E dali surgiu, então, a experiência e durante esses anos em que, fazendo parte do conteúdo, né, além de todo esse acervo e experiência em torno de pesquisas, e ampliar o leque teórico, metodológico, trazendo outras linhas teóricas norte-americanas, europeias, né, outros resultados de pesquisas mais macros, em termos de amostras, né, a gente tornou como atividade dos discentes, né, vivenciar uma situação de investigação. É um pouco isso que cada um vai contar. E que essa investigação fosse dada, ao mesmo tempo, de forma microcósmica, ou seja, observando crianças e adolescentes, se possível, ou algum produto midiático voltado a esse público, ou produtos midiáticos de interesse desse público, né? Mas, ao mesmo tempo, comparando resultados ou fazendo referências a uma pesquisa extremamente importante para nós, que é aqui um dos eixos do nosso trabalho, né? A pesquisa TIC Kids Online Brasil, promovida, uma das pesquisas, promovida pelo CETIC.br, um centro de desenvolvimento de tecnologia, e que promove pesquisas sobre TICs em várias áreas no Brasil, né? Por exemplo, TIC Educação também, algumas das referências nos trabalhos vieram de lá. Mas, sobretudo, as pesquisas anuais desde então, 2015, 16, 17, 18, 19, 19 não, até 18, foram sendo também uma das referências, uma das fontes dos dados tomados de grandes amostras de sujeitos. Mais de 2 mil, acho que agora estão em torno de 3 mil sujeitos, crianças, adolescentes e seus familiares responsáveis, a respeito do consumo que fazem, de como reagem e relacionam-se com os vários conteúdos nas plataformas virtuais, né, os meios, os vários veículos de comunicação e os meios de interação com tecnologia, mediados por tecnologia da informação. Bem, é assim então que se tornou parte do trabalho da disciplina. Ao final da disciplina, cada aluno apresentava então essa sua análise reflexiva, pautada por autores apontados pela disciplina ou por eles encontrados no percurso, deixando claro uma perspectiva metodológica que tinha, por um lado, então, essa perspectiva de entender a criança como um sujeito sócio-histórico, cultural, capaz de elaborar, né, todo um conjunto de significações atribuídas ao contexto no qual ela vive e a partir das relações que ela tem estabelecidas, seja com esses produtos e meios tecnológicos, ou seja com outros sujeitos, sejam sujeitos próximos, um pouco mais distantes, sejam sujeitos indivíduos ou grupos, né? Então, pai, mãe, filho, filha, adolescente, assim por diante. É muito sobre isso que a gente se aprofunda durante a disciplina. Então, eu paro por aqui porque vocês vão aprender muito mais vendo os exemplos que virão dos resultados de cada um dos autores aqui presentes, mesmo dos que não estão aqui entre nós, mas que tem capítulos no livro. O resultado dessa investigação, né? Tomando então situações bem particulares, próximas e comparando com resultados de pesquisas mais amplas e complexas, né? Promovidas pela TIC Kids Online, e por isso somos muito gratos pela abertura e o apoio, né, que o CGI e o CETIC têm nos dado. Por isso contaremos com também o Alexandre amanhã. Bom, terminando a minha história, que eu acho que passou dos 15 minutos que eu previa, mas eu acho que era necessário entender então por que que chegamos a esse livro com o resultado então do acúmulo que fui tendo durante 5 anos dessa disciplina de trabalhos finais dos alunos. É óbvio que depois disso houve uma primeira etapa longa que eu fui selecionando aqueles que estavam desculpa, em condições adequadas para se tornar um artigo de um livro, porque eu já tinha isso desde o início, né? Desde o primeiro ano eu apresentei como sendo esse um dos objetivos para os alunos, e assim eu fiz. Mas eu volto a dizer que só foi possível avançar na etapa final quando tivemos ajuda de colegas orientandos do programa de pós-graduação lá da ECA, né, da Escola de Comunicações e Artes da USP. Primeiro na figura do Bruno Ferreira, que nos acompanhou por uma parte, não pôde chegar adiante devido ao seu processo também de mestrado, finalização do mestrado, mas somos gratos ao Bruno Ferreira, colaborador do NCE e também associado da BB&Com. E aí a Michele Marques e a Juliane Medeiros chegaram, se juntaram a nós, e aí, como eu disse, esse trabalho final
foi muito mais difícil e só possível com o apoio delas, porque a gente teve aí também que cuidar de muitos elementos para que pudesse chegar da melhor maneira possível a esse conjunto, né, uma coletânea, tanto em e-book quanto em livro, não só aqui para nós, para os futuros alunos da disciplina. Então, quem está querendo fazer a disciplina já sabe o spoiler, vai ter que usar esse livro como material didático, né? A gente vai ter que fazer chamada oral desse livro para os alunos das novas turmas, hein? E não tem desculpa, porque tem impresso e tem e-book. Já vou dando spoiler, mas com certeza terá esse papel, mas servirá de motivação para as próximas turmas e espero que, rapidamente, né, a gente tenha novas edições. E aí, como vocês comentaram, para finalizar aqui essa minha abertura, de fato, isso aqui já está um pouco assim datado devido a essa história, né? 18, né? 19, a disciplina não pode ser oferecida por um erro administrativo da pós-graduação, infelizmente, lá no registro, mas foi o ano que a gente precisava para que a gente pudesse debruçar, nós aqui organizadores, nessa etapa final, que tivemos também a compreensão e a resposta rápida e certeira dos autores. Por isso somos gratos aos autores que confiaram em nós, levaram a sério o nosso trabalho, às vezes meticulosas observações da Juliana, da Michele, meus, que foram e retornaram para a gente chegar realmente no máximo de qualidade possível nesse tempo. Por isso que estamos aqui, em 2020, depois que pudemos contar com o apoio do Instituto Palavra Aberta, se somando a todo esse apoio e contexto, né, de parcerias entre todas essas pessoas. Dentre elas, então, finalmente estamos aqui com os nossos queridos autores. Por isso, terminando a minha contextualização, peço desculpas de falar rápido, mas era necessário, né, para a gente poder entender minimamente por que chegamos a esse produto e a esses trabalhos que agora serão apresentados. Tá? Sendo assim, acho que podemos seguir. Eu vou pedir, então, que a gente siga a ordem como está no nosso programa, dizendo que para cada um tem oficialmente 10 minutos, mas se a gente passar um pouquinho, tudo bem, porque a gente precisa ouvir cada um para depois a gente poder trocar ideias, não é isso? Então, nesse primeiro bloco de 3 apresentações, eu vou pedir primeiro a Cristiane Pitanga, Serafim da Silva, que chegue, se apresente, se cumprimente os colegas e já siga com a sua apresentação. Obrigado, Cristiana. Bem-vinda. Cristiane, bem-vinda, viu? Boa tarde a todas e todos. É com muita alegria que eu participo deste evento. Quero inicialmente agradecer ao professor Claudemir pela oportunidade de participar da sua disciplina, não é? Eu fiz doutorado em educação na UF, na Universidade Federal de Uberlândia, onde sou professora de jornalismo. E na minha tese de doutorado, eu pesquisei a educomunicação como um processo formativo do jornalista. Então, no meu percurso formativo de doutoramento, pensei, eu preciso beber na fonte, e a USP, né, conhecer e discutir melhor a educomunicação. Então, me apresentei como uma aluna especial, logo fui recebida pelo professor, que me deu a oportunidade, então, de cursar essa disciplina e conhecer melhor a educomunicação, conhecer o CETIC.br, confesso que eu não conhecia, fiquei encantada com o número, as possibilidades de pesquisa que são apresentados, importantes para nós, pesquisadores, inclusive, e, por fim, participar desse livro. Então, sou muito grata ao professor Claudemir. Também quero agradecer as meninas que, junto com ele, organizou o livro, como ele já bem falou, a Juliana e a Michele, que foram cuidadosas, carinhosas e zelosas, até mesmo para a organização deste evento. Quero cumprimentar todos os meus colegas que vão apresentar aqui, alguns fizeram disciplina comigo, e fico muito feliz e saudosista do tempo que frequentamos a ECA USP. Cumprimentar a Patrícia Blanco e cumprimentar o professor Ismar Soares, que é a nossa principal referência do comunicação no Brasil. É uma honra tê-lo aqui, professor. Bom, eu vou passar rapidamente aqui a minha apresentação, senão me perco no tempo, que é curto. O meu capítulo é sobre educomunicação e desafio do uso das TIC, Tecnologia de Informação e Comunicação em Sala de Aula, um diálogo entre os saberes docentes e discentes. Então, eu sou a Cristiane, sou professora da Universidade Federal de Uberlândia.
esse artigo, então, é resultado da disciplina do Comunicação e Cultura Infantil Juvenil, ministrada pelo professor doutor Claudemir Viana, na ECA-USP. Foi feito em 2017. Os objetivos: promover uma discussão em torno dos desafios da educação diante do uso das TIC em sala de aula, propor a educomunicação como meio para aproximar os professores da cultura digital dos alunos. A metodologia: análise das pesquisas TIC Kids Online, que foi feita em 2016, publicada em 2017, e TIC Educação, também foi feita em 2016, publicada em 2017. E uma pesquisa biográfica sobre educomunicação. Acho que eu vou pular essa introdução. A gente vive numa sociedade mediatizada, onde as tecnologias hoje fazem parte do nosso cotidiano, não é? As tecnologias digitais favoreceram o acesso às ferramentas de produção e divulgação de conteúdos, diversos livros, sons, imagens. As plataformas digitais também possibilitaram que qualquer pessoa, não é, com curiosidade e destreza passe a trabalhar com esses conteúdos midiáticos, principalmente as crianças e jovens, né, que assimilam de uma forma muito natural, quase que intuitiva, né, todos esses equipamentos, esses dispositivos que a gente chama de TICs. Né. A pesquisa que eu fiz, então, eu parti do TIC Kids Online em 2016, né, que foi publicado em 2017, e que traz uma série de dados, informações, que aqui eu vou fazer um resumo. Não é? A minha ideia era olhar para esses hábitos e usos das crianças e adolescentes em relação ao uso da internet. Não é? Então, aqui a gente pode perceber, esse dado é de 2019, não é? Que foi publicado agora em novembro, ok? Então, eu só atualizei um pouco, mas tem pouca diferença mesmo, né? Em 2016, eram 83% das crianças e jovens de 9 a 17 anos que usavam, que tinham acessado a internet nos últimos 3 meses. Né? Então, aqui a gente pode ver, pessoal que está na área urbana, na área rural, como que é o índice de uso das internets, né? Da internet. Então, aqui a classe AB 100%, classe C, classe D, e E 80%. Então, um número altíssimo. Não é? Hoje, em época de pandemia, inclusive, talvez isso tenha aumentado, certamente aumentou. Aqui também chama atenção um dado atualizado, o tanto que as crianças e jovens têm usado o celular para acessar a internet. Não é? Então, já o computador, ele vai, aos poucos, decaindo, né, para acessar a internet, e o celular tem sido o principal dispositivo utilizado pelas crianças e adolescentes. Okay? Também, um dado atualizado, as atividades realizadas na internet. Então, 83% assistiu vídeos, programas, filmes ou séries, 76% pesquisou na internet para fazer trabalhos escolares, 68% usou redes sociais e 59% baixou músicas e filmes. Ou seja, mais do que nunca, está comprovado pelos dados do TIC Kids Online o uso e a importância da internet no cotidiano, no entretenimento, nos estudos das crianças. E aí a gente percebe que com essa utilização, não é, das TICs, mudou a forma das pessoas receberem e acessarem, utilizarem os meios de comunicação. Não é? Jenks fala da cultura da participação. Então, as mídias digitais alteraram a forma linear e hierárquica da comunicação nos meios tradicionais, propiciando uma comunicação horizontal em que o receptor pode interagir com a mensagem e até mesmo tornar-se produtor de conteúdo. A Paula Sibilia, ela fala que hoje os jovens pretendem aulas divertidas e a incorporação não só de brincadeira, diversão, mas também das mídias, jornal, cinema, televisão, internet. Né? Então, ao inserir as mídias no contexto escolar,
É preciso compreender que os alunos deixaram de ser meros receptores de conteúdos e passaram a ser também um sujeito ativo e autônomo no processo comunicacional e educativo. E aí, a gente, na pesquisa TIC Kids de 2017, tem aqui claro também, né, assim, o verde está dizendo, quando o professor utiliza a internet, a aula fica mais legal. Então, né, o total de alunos que responderam isso em 2016 foi 76%. Quando o professor usa a internet, eu aprendo mais fácil, o laranja mais escuro, e o laranja mais claro, quando a professora ou professor usa a internet, eu presto mais atenção na aula. Então, esse aqui é um dado importante para comprovar, não é, o que a Paula Sibelia já falava, que é a importância do uso dos meios de comunicação no contexto escolar. E aí a gente percebe uma redefinição dos papéis docentes e discentes. O docente passa a ser o mediador ou articulador dos significados produzidos por todos, pelos alunos, pelos conteúdos científicos e por eles mesmos, professores, que circulam de modo mais ou menos igualitário na situação de uma aula. O discente deixa de ser um mero receptor de conteúdo para se tornar um sujeito ativo e autônomo, capaz de se lançar com força própria nas descobertas educativas. E aí o professor Ismar Soares tem uma citação literal que eu copiei aqui: o uso fluente especializado dos recursos de comunicação tem modificado alguns conceitos de aprendizado, dando destaque a uma dinâmica em que o estudante demonstra maior autonomia para a experimentação, o improviso e a autoexpressão. Nesse sentido, a tecnologia se torna igualmente uma aliada do educador interessado em sintonizar-se com o novo contexto vivido pela juventude. Bom, aí eu fui olhar o TIC Educação para ver como é que é a situação, como é que é a história dos professores em relação às tecnologias da informação e comunicação e à escola. E aí, na verdade, os dados, eles são críticos, não é? Porque que, também fazendo um recorte do número de dados que eu olhei, que eu pesquisei, que está no capítulo, mas aqui dá para a gente perceber uma queixa dos professores da ausência de um curso específico para o uso do computador e da internet nas salas de aulas. Então, aí tem que ser pensado os cursos de pedagogia e para os professores que já estão formados, uma formação continuada. E o que a gente percebe pelas pesquisas do TIC Educação é que há pouco curso que oferece isso. Os próprios cursos de pedagogia ainda têm alguma resistência em oferecer disciplinas nesse sentido, não é? E além da própria formação, os professores reclamam da falta de apoio pedagógico, não é, para o uso do computador, da ausência de um suporte técnico e manutenção de equipamentos nas escolas, baixa velocidade de conexão à internet nas escolas, equipamentos às vezes obsoletos, ultrapassados, número insuficiente de computadores conectados à internet, número insuficiente de computadores por aluno. É claro que a gente tem aí vários programas do governo para colocar computador em sala de aula, para colocar internet. Enfim, tem na época que eu, em 2017, que eu fazia disciplina, o governo de São Paulo, o governador de São Paulo, na época, o Alckmin, ele liberou o uso de celulares em sala de aula para fins pedagógicos. Então, há uma série de programas para colocar uma infraestrutura, mas ainda assim deficitário, não é? Porque, às vezes, o computador chega lá, não tem como instalar na sala de aula. Às vezes o computador fica só restrito, o uso do computador só restrito ao laboratório de informática e não na escola como um todo, não é? Ou na própria sala de aula. Ou às vezes não tem, a escola não tem recurso para fazer a manutenção do computador, o computador estraga e pronto, fica para lá, não é? Então a gente tem muito ainda o que avançar nesse sentido. Mas só esses programas de governo não são suficientes, né? Aqui um exemplo da baixa conexão das escolas, né? Os que estão em azul é 11 megabytes, né? E nas escolas particulares a gente vê mais um avanço, nas escolas públicas a gente tem pouco avanço nesse sentido, né? Mesmo o governo incentivando e dando um financiamento para que se invista na aquisição da internet, na estrutura
enfim, a gente ainda tem bastante o que avançar. Então, o que, que a gente percebe? Situação dos alunos. Crianças e adolescentes aprendem com facilidade manusear equipamentos e acessar a internet para realizar diversas atividades, inclusive atividades escolares. Os alunos deixaram de ser receptor de conteúdos e passaram a ser um sujeito ativo e autônomo no processo comunicacional e educativo. Pretendem uma escola sintonizada com seu tempo, que faz uso das TIC, para que as aulas tenham mais sentido e o aprendizado seja potencializado. A situação das escolas. Ainda um investimento insuficiente em equipamentos e velocidade da internet, manutenção insuficiente dos equipamentos, acesso à internet restrito ao laboratório de informática e diretoria, pouco investimento e incentivo em curso de formação docente. É sempre bom lembrar que esse artigo foi feito em 2017, no início de 2018. Né? Mesmo que eu penso que tenha alguns programas de incentivo nas escolas, a compra de equipamentos, ainda assim é deficitário. Situação dos docentes, pouco domínio das TIC, os professores mais antigos, estrutura insuficiente, dispositivos, pelos dispositivos, e limitada pela internet, e pouco incentivo para a formação continuada, né? Então, aí, um problema, né? Porque a gente tem um déficit aí, como é que se faz um diálogo nessa situação com os alunos, não é? Então, as minhas questões que deram origem a essa investigação foram, partindo do pressuposto que os alunos possuem habilidades, repertório tecnológico e certo domínio com as ferramentas midiáticas, surgem algumas questões. Para os alunos que já têm habilidade com as ferramentas midiáticas, como aproveitar os seus saberes e estimular a produção de conhecimento? Ou melhor, numa visão de Paulo Freire, como aproveitar o repertório tecnológico dos alunos para produzir conhecimento e potencializar a aprendizagem? E ainda, como aliar o conhecimento e experiência do professor com os saberes do aluno no processo de aprendizagem? A minha defesa sempre foi pela educomunicação, não é? A educomunicação, no meu entendimento, propõe um processo de ensino e aprendizagem a partir de ações de comunicação, em que as estratégias midiáticas e os conteúdos sejam planejados e produzidos colaborativamente entre professores e estudantes e entre também os estudantes, entre estudantes e estudantes. Ou seja, uma educação dialógica, horizontalizada, colaborativa e democrática, como apregoava Paulo Freire. A educomunicação aqui é um exemplo de conceito que eu gosto mais, do professor Ismar Soares, que é um conceito mais ampliado, não é? É um conjunto de ações inerentes ao planejamento, implementação e avaliação de processos, programas e produtos destinados a promover e fortalecer ecossistemas comunicativos, ampliar o potencial comunicativo e as condições de expressividade dos indivíduos e favorecer referenciais, metodologias que permitam as comunidades humanas relacionarem-se enquanto sujeitos sociais. Bom, já finalizando, os trabalhos, também uma citação do professor Ismar Soares, os trabalhos em educomunicação têm hoje um papel fundamental em canalizar essas habilidades e a evidência para a produção de mídia de qualidade, marcada pela criatividade, motivação, contextualização de conteúdos, afetividade, cooperação, participação, livre expressão, interatividade e experimentação. Ou seja, no meu entendimento, a educomunicação é um processo de ensino-aprendizagem que parte dos saberes e fazeres que o aluno traz consigo, coloca-o em contato com outros saberes, conteúdos comunicacionais, saberes dos professores, saberes de outros estudantes, e busca ressignificar esses saberes e fazeres por meio de uma comunicação horizontal e participativa e de uma educação dialógica e colaborativa. Então, só as constatações, e por fim mesmo, ao incorporar a educomunicação a estratégias pedagógicas, o ambiente educativo transforma-se num espaço dinâmico, favorável à troca de saberes entre professor e estudante e entre os estudantes, onde o processo de ensino-aprendizagem ocorre de forma colaborativa e democrática. Essa é uma proposta a curto prazo para os desafios a serem enfrentados pela educação em relação à incorporação das TIC em sala de aula, mas eu penso que esse é um processo que deve ser contínuo. É isso. Ok, Cristiane, muito obrigado, viu? Vamos dar sequência, eu chamo agora, por favor, Douglas Oliveira Calisto. Douglas, muito bem-vindo, por favor, se apresente rapidamente e conte para nós sobre o que foi sua investigação e o seu capítulo, por favor. Oi, Claudemir, boa tarde.
Queria dar um abraço caloroso nos amigos e nas amigas presentes nesse debate. Agradecer especialmente ao professor Claudemir, não só pela experiência da disciplina, mas também por todo o trabalho, né, envolvido nesse livro, que envolve pesquisa, que envolve a dedicação dos pesquisadores, mas, sobretudo, a coordenação do professor Claudemir. Então, um grande abraço. Para mim é um prazer participar desse momento. Queria aproveitar e mandar um abraço ao professor Ismar, que está aqui junto com a gente, Patrícia Blanco. Também mandar um abraço para a Michele e para a Ju, né, que ajudaram nesse processo de edição do livro, que muito me alegra fazer parte. Bom, eu sou Douglas de Oliveira Calisto, mas, como todos me conhecem, eu sou o Dodô, Dodô Calisto, eu sou jornalista formado pela Unesp de Bauru, mestre em Ciências da Comunicação pela ECA USP e atualmente doutorando, né, pelo PPG-Com da USP. E eu gostaria de aproveitar esse espaço, né, claro, para falar do meu artigo no livro, mas também para contar um pouco dessa trajetória, né, que esse artigo, na verdade, digamos que ele foi o pontapé inicial na minha vida acadêmica, né? Foi talvez a minha primeira experiência com pesquisa de campo que resultou nesse artigo. Então, eu vou aproveitar desse espaço, claro, para falar um pouco das questões teóricas e metodológicas do meu trabalho, mas também para contar um pouco da história, né? Quem sabe possa servir de convite para ler o livro. Certo? Bom, o meu artigo é Redes Sociais Digitais e Educomunicação, Protagonismo e Participação de Jovens na Rádio JMS, né? E o meu artigo, basicamente, ele fala de uma abordagem educomunicativa para trabalhar com as redes sociais na internet. O que, que isso significa na prática, né? Para a gente não ficar numa conversa muito abstrata e acadêmica. Bom, eu sou jornalista e quando eu entrei no mestrado, eu estava muito preocupado, assustado com o andar, né, com o estado de coisas nas redes sociais, né, com o ódio, com a violência, com a intolerância, né, e, sobretudo, com a participação de jovens, né, crianças e adolescentes nesses espaços. Nesses espaços, eu quero dizer WhatsApp, Instagram, Facebook, Twitter, enfim, né, as redes sociais digitais. E quando eu pensei em trabalhar com abordagem educomunicativa, eu estava buscando exatamente uma posição não hegemônica, digamos assim, ou seja, um ponto de vista, uma perspectiva transformadora. E foi assim que começou minha trajetória, né, com a disciplina do professor Claudemir, porque foi nesse espaço que, finalmente, eu encontrei alguns caminhos teóricos, né, para poder mobilizar essa minha preocupação. Ou seja, como transformar esse ambiente caótico, esse ambiente que muitas vezes, e hoje a gente confirma, né, 5 anos depois, esse ambiente recheado de fake news, ódio, intolerância, como que a gente pode trazer uma mensagem, trazer uma perspectiva didática, trazer uma perspectiva de transformação. Então, o meu artigo, basicamente, ele trabalha com essa abordagem, ou seja, como pensar as redes sociais pela perspectiva do diálogo, pela perspectiva da participação dos jovens, pela perspectiva do protagonismo. E foi muito interessante que foi nessa investigação, né, que resultou nesse artigo, que foi a primeira, né, foi no meu primeiro ano no curso de mestrado, foi com essa abordagem que eu cheguei no meu objeto de pesquisa do mestrado, né, que são os memes na internet. Então, eu entrei no mestrado com essa preocupação da violência, do ódio, da intolerância, e ao entrar na disciplina com Claudemir e observar as questões que envolvem a infância e a juventude, eu observei que a melhor alternativa para esse cenário caótico que a gente vive nas redes sociais é o reconhecimento do sujeito, ou seja, o reconhecimento do jovem estudante, do aluno do ensino fundamental, né, que são os sujeitos da minha pesquisa, é o reconhecimento desses sujeitos enquanto produtores de sentido, né, enquanto protagonistas do processo de comunicação.
E eu observei na época que os memes eram uma linguagem absolutamente criativa, inovadora, uma linguagem capaz de mobilizar afetos, capaz de transformar consciência, de fazer crítica. Claro, os memes também têm uma outra dimensão, do cyberbullying, mas a minha pesquisa, né, que iniciou com esse artigo que está publicado no nosso livro, trouxe para mim esse novo horizonte, né, um horizonte que escapa um pouco dos clichês, né, que escapa um pouco do senso comum de violência, de fake news, e que mostra a competência e... Como se não tivesse dado nada. Pode continuar, agora está gravando. Bom, e foi essa pulsão criativa dos estudantes que me levou a acreditar, né, e trazer a educomunicação para dentro da pesquisa. E é isso que é possível encontrar no meu artigo. Eu acho que dois comentários são importantes, né, ao falar de educomunicação. Eu sou egresso, né, eu fui aluno do programa Educom.Rádio, né, um projeto de educomunicação da rede municipal aqui de São Paulo. Eu era aluno da rede quando eu tinha 12 anos de idade. Tive acesso, tive contato com o conceito de educomunicação com esse projeto por meio do rádio. E essa perspectiva transformadora de protagonismo sempre esteve presente na minha vida, né? Não é só na atividade profissional ou na atividade acadêmica. E foi com a disciplina do professor Caldemir, claro, com as outras experiências, inclusive com o professor Ismar, né, quando eu fui aluno especial do professor Ismar, que esse conceito de educomunicação se transformou também em ferramenta de mobilização, né, na pesquisa. Então, quando eu comecei a minha pesquisa na Rádio JMS, né, que é da MF Júlio Marcondes Salgado, na Zona Norte de São Paulo, essa perspectiva educomunicativa já estava presente, e foi com ela que eu consegui alguns resultados, né? Bom, eu acho que para essa apresentação, até pelo tempo que a gente tem, eu queria trazer essa perspectiva da educomunicação e, principalmente, o que eu descobri com a minha pesquisa e que está relatado nesse artigo, que é a absoluta capacidade técnica e as competências críticas que os estudantes têm ao se relacionar com as redes sociais, né? A gente tem muitas vezes uma ideia abstrata, né, de que os alunos estão sendo manipulados, que a gente precisa tomar cuidado com aquilo que é noticiado nas redes, porque os alunos serão vítimas da desinformação, vítimas da violência. E, claro, a minha pesquisa ela era nessa etapa muito inicial, mas o que eu mostro é que, pelo contrário, os alunos têm uma capacidade muito crítica ao se relacionar com as tecnologias, né? Crítica no sentido de conhecer a ferramenta, de saber as linguagens, de conhecer os sentidos que ali circundam, né? Então, acho que a minha pesquisa, que foi apresentada nesse artigo, né, fala de protagonismo e participação justamente nesse sentido, de superar esse senso comum que a gente tem da infância e da adolescência, né, dos alunos do ensino fundamental, de que são eles sujeitos passivos, que estão ali à mercê da manipulação, das fake news, etc. E a gente tem, na verdade, e a minha pesquisa registra isso, né? Sujeitos autônomos, críticos, absolutamente ligados com o mundo, com essa nova forma de ser e estar no mundo. E eu consigo relatar isso muito bem dentro do meu artigo. Claro, eu não quero fazer nenhum tipo de generalização, né? A minha pesquisa, quando eu fiz para esse artigo, estava numa etapa inicial. A minha carreira acadêmica estava numa etapa inicial. Então, não é possível dizer que os jovens no Brasil são... Não, eu estou me limitando ao universo da minha pesquisa, que é um universo de uma escola de ensino fundamental na periferia de São Paulo, mas que ela tem uma capacidade de síntese, no meu modo de ver. E aí, uma síntese que eu acompanho diariamente. Hoje, eu sou formador da Prefeitura de São Paulo, de Educomunicação, trabalho na Secretaria Municipal de Educação, com formação, sou de um grupo de pesquisa na USP, né, o MECOM, Mediações Educomunicativas, que daqui a pouco meus colegas de grupo de pesquisa também vão falar, né, o Nardes e a Sueller, e a gente vê que esse movimento de protagonismo dos estudantes não é abstração,
Não é algo que a gente só discute fazendo live ou nos muros da universidade. É algo que a gente vê de forma concreta e objetiva, né? É algo material, né? Uma materialidade social que é absolutamente clara no dia a dia das escolas. A gente tem um caminho muito longo a seguir, a gente tem um objetivo muito claro a perseguir, que é multiplicar a educomunicação, essa perspectiva que não se limita às tecnologias, às técnicas, ao Instagram, ao TikTok. TikTok é o do momento, né? Mas que busca o diálogo social, que busca a transformação de consciências, né? E eu acho que o meu artigo, ele apresenta um pouco dessa perspectiva. Bom, até para não tomar muito nosso tempo de discussão, vou parar por aqui. Faço o convite a todos e todas para que conheçam o meu trabalho no livro, que fala bastante sobre esse conceito de protagonismo, de participação, como é que a gente consegue sair de uma linha abstrata e consegue desenvolver projetos na prática sobre redes sociais e educomunicação. Faço convite para conhecer meu trabalho de mestrado, né? Memes na Internet, que eu tive o prazer, o privilégio de ser premiado como melhor dissertação de mestrado do PPGcom da USP. Também ganhei o prêmio de melhor mestrado do Intercom, Congresso Brasileiro de Ciências da Comunicação, com esse trabalho. Faço esse convite. E agradeço novamente pela oportunidade de estar com vocês. Me sigam aí no Instagram para bater um papo, para a gente conversar. Um abraço, Claudemir, novamente. Agradeço muito pela oportunidade, pelo microfone aberto. Obrigado você, Dodô. E aproveitando, quero desejar aí um beijo especial para o seu filhinho que está lá atrás. Imagino que seja sua esposa que esteja aí também, é isso? Está ali, ó, tá ligado. Ele já participou de umas 20 lives. Imagino. Então tá, meu cumprimento a eles, tá? Obrigado, Dodô. Continuando a nossa conversa, vamos então chamar o nosso querido Felipe, Felipe Chad. Tá aí pronto para começar, Felipe? Com você. Bom, obrigado, bom, viu? Tudo gente, primeiro um prazer imenso estar aqui, participar desse trabalho muito bonito. E na fala do professor Claudemir, não tem como não se lembrar das aulas dele e de todo o amor que ele tem envolvido com essa temática quando ele relembra as histórias, e eu lembro de muitas histórias dessa disciplina. Então, isso é, acho que é só mais um atrativo para que você que quer fazer essa disciplina, como ouvinte, eu acho que vale muito a pena, porque as histórias e a carga acadêmica da própria disciplina é muito, muito interessante. Bom, eu vou contar aqui uma história. Eu acho que o meu artigo ele é, no fim das contas, uma história em que eu relato uma experiência que eu tive numa escola particular em Campo Limpo Paulista, no interior de São Paulo, e que essa experiência ela é resultado de várias outras que aconteceram antes, né? A primeira experiência que surge bem antes de eu saber o que era educomunicação, na faculdade onde eu atuo como professor de jornalismo, onde fizemos um jornal laboratório e os alunos começaram a querer decidir as pautas, querer trocar as funções e aprender nas funções. E eu falei, que é isso? Os alunos querendo ter voz, vez, que negócio é esse? E aí eu fui descobrir, depois, graças a algumas pesquisas na internet, que esse negócio de protagonismo juvenil tinha alguma coisa a ver com educomunicação, e aí eu entrei na especialização na ECA, e foi na especialização que eu promovi um projeto, um trabalho, em uma escola pública, também aqui no interior de São Paulo, em que resultou em um projeto chamado Legado Jovem. E esse projeto ele rendeu frutos interessantes, porque eu reproduzi o que era feito na universidade, no jornal laboratório da universidade, eu reproduzi nesse projeto da especialização lá nessa escola. E esse projeto ele foi tão interessante no contexto da cidade onde eu trabalho, que uma professora de um colégio chamado Educart entrou em contato comigo porque ela foi desafiada pela escola a criar um jornal escolar. E ela não sabia por onde começar, e aí ela descobriu, por alguns amigos em comum, que eu já havia estudado isso, fazia isso, e aí ela me convidou
para poder bater um papo com ela e com a turma sobre criação de jornal escolar. E aí a primeira coisa que eu falei para ela foi, olha, muito interessante a ideia de você querer fazer um jornal escolar com seus alunos, mas a pergunta é, quem que vai produzir esse jornal? É um jornal institucional ou é um jornal em que vai respeitar o que os alunos querem falar? E ela não soube responder, porque para ela o jornal escolar era os diretores, os professores escolheriam as pautas e os alunos escreveriam as matérias, alguém ia diagramar, deixar bonitinho e entregar na reunião de pais no final do bimestre para dizer, olha, fizemos um trabalho aqui. E aí, quando eu comecei a contar para ela mais sobre essa coisa da educomunicação, do protagonismo e de como é possível utilizar essa ferramenta para dar espaço para que os alunos possam se desenvolver e criar conteúdo, ela ficou muito interessada. E aí, é essa história que eu relato no meu artigo. Como que a gente chegou a construir um jornal escolar educomunicativo com esses alunos. Foi uma experiência curtíssima, infelizmente, devido ao calendário do colégio, devido à disponibilidade do colégio, mas eu acho que foi interessante porque colocou neles ali um start, né? A gente iniciou ali uma discussão no qual alguns alunos levaram para mais adiante e a própria professora começou a entender os processos de uma maneira diferente. No artigo, então, eu relato isso e, óbvio que antes eu faço uma contextualização metodológica, faço uma contextualização bibliográfica, dizendo os porquês da educomunicação, os porquês do ciberespaço e como se utilizar da educomunicação no ciberespaço, ou melhor, como o ciberespaço pode ser um local educomunicativo. Mas eu gostaria de frisar a experiência em si, que eu acho que os dois colegas que falaram antes de mim, inclusive o Dodô é citado nesse meu artigo. Dodô, citei você, cara, porque realmente o seu mestrado ele é simplesmente incrível e eu bebi da fonte, e principalmente quando você fala sobre ciberespaço, então isso é muito legal. E eles já falaram, acho que, um pouco sobre toda essa parte, essa introdutória, sobre essa questão introdutória da educomunicação, do ciberespaço. Então, eu vou contar aqui nesses meus 5 minutos, 4 minutos que me restam, sobre como foi essa dinâmica. Chegando na escola, nós tivemos 4 reuniões, foram 4 semanas de reuniões, e eu resolvi dividir essas reuniões em 4 blocos, né, uma para cada semana. Na primeira, eu fiz oficinas de jornalismo, oficinas básicas de jornalismo, para poder dar para a molecada ali, que era do 9º ano, um pouquinho de noção de como escrever uma nota, uma notícia, quais os elementos que são necessários. E aí, provavelmente, essa foi a reunião menos divertida, porque era muita informação, informações técnicas e etc., mas para dar para eles uma chave, um caminho para que eles pudessem produzir matérias, né? Minimamente matérias, nada muito sofisticado, porque a gente está falando de uma oficina de um dia. Então, essa oficina acabou acontecendo, e na segunda oficina a gente já olhou para o produto. Então, a pergunta que eu fiz para eles foi como vocês querem esse jornal? Como que vocês pretendem fazer isso? Como que vocês imaginam nome, imagem? Como que vocês imaginam o jornal de vocês? E foi muito interessante, porque pela primeira vez, parece, eu não sei, mas parece que pela primeira vez eles foram perguntados de como fazer a coisa que eles vão fazer. Porque parecia que tudo vinha muito pronto, né? Principalmente no contexto de escola particular, de colégio particular, que tudo vem muito pronto e os alunos obedecem ali uma lógica e fazem. E eles se sentiram muito animados em escolher um nome, em discutir as dinâmicas, discutir as pautas que eles iam produzir. E no finalzinho eu vou dizer alguns relatos, eu tenho alguns relatos no artigo, inclusive, que eles falam sobre as pautas que eles escolheram fazer. E aí, nesse segundo dia, foi muito mais divertido, porque houve uma discussão sobre o nome. Então, todos os alunos e as alunas, em roda, falaram
o nome que eles queriam e tinham que defender a ideia, não era só, ah, esse nome porque eu gosto, não, porque eu pesquisei e esse nome tem a ver com isso, aquilo, houve uma votação, houve um momento democrático, que também foi muito interessante, a professora inclusive participou, ela também optou, deu uma opinião sobre algum nome que ela gostou ou que ela trouxe como, como sugestão, e ela também teve que defender, e também foi uma quebra de paradigma muito grande para os alunos e as alunas, porque eles perceberam que a professora estava ali com eles, não era mais uma questão hierárquica, ela manda e a gente faz, é uma questão de vamos fazer todo mundo junto, então isso também foi muito interessante para eles. Aí, no terceiro encontro, a gente já foi mais para produção, então a gente começou a produzir algumas pautas, então ensinei lá no primeiro dia como faz uma pauta, e aí a gente foi a campo pesquisar. Então foi um momento que eles foram a campo, foram tirar fotos, foram entrevistar pessoas, também para eles foi muito divertido, foi muito bacana, voltaram, foram para até a sala de informática e começaram a produzir os seus textos. E aí no último encontro a gente fez uma grande conversa para refletir sobre tudo que foi feito, sobre tudo que poderia ser feito a partir dali e como eles conduziriam esse jornal, como que eles fariam tudo isso depois. Então, eu quero contar, quero ler aqui alguns depoimentos de alguns alunos para vocês terem um pouco de noção do que foi esse encontro deles com esse jornal educomunicativo, né? Então tem uma aqui que diz o seguinte, ó. Para mim, fazer jornal era só escrever a notícia e colocar na banca. É muito mais difícil do que eu pensava, mas eu gostei muito. Principalmente por descobrir que as tias do berçário fazem um monte de trabalho da hora com os bebezinhos. Eu não sabia, agora eu sei. Foi porque um aluno, ele, na hora de escolher a pauta, uma das meninas sugeriu, olha, as tias do berçário fazem trabalhos muito legais e a gente não sabe, vamos divulgar esses trabalhos. E ele teve que ir lá pesquisar, conversar com as tias, entender os trabalhos dela. Então, isso foi muito legal para ele. Teve uma outra pauta também interessante, que as meninas, nas nossas reuniões, eu descobri que as meninas odiavam a calça do uniforme. Elas odiavam o estilo, a cor, odiavam. E elas não, jamais imaginavam que elas poderiam, sei lá, reclamar ou falar alguma coisa a respeito. E foi aí que uma delas falou, olha, eu quero falar sobre isso, eu quero falar com quem que escolhe a cor, quem que escolhe o modelo, por que que a gente não escolhe? Então já incentivada por todo o contexto que a gente criou ali no nosso jornal, incentivada a questionar as coisas, e ela foi fazer a matéria. E ela diz aqui, ó, eu odeio essa calça do uniforme, mas eu nunca pensei que eu poderia reclamar disso com uma reportagem. O mais legal de tudo foi que a coordenadora recebeu a gente na sala dela e explicou direitinho como funciona esse negócio de fornecedor e tal. O bom também foi ter mostrado para ela que um monte de menina não gosta da calça. Às vezes ela também não sabia disso. Eu acho que a escola vai mudar de fornecedor e teremos calças melhores. Vai ser muito legal se isso acontecer, porque foi por causa da nossa reportagem. Então, essa consciência de cara, fui eu que produzi isso, fui eu que fui atrás, eu quis ir atrás. Então, as pautas elas foram daí, foi da calça do uniforme, do que as tias do berçário faziam, da aula de judô que tinha tarde, por que eles tinham que pagar mais pela aula de judô que alguns nem queriam fazer. Então, isso foi muito interessante. E a conclusão que eu tiro disso tudo é que é o seguinte, como o Dodô bem disse, a gente precisa, melhor, esses jovens, né, essas crianças, esses adolescentes, eles têm muito para dizer. E quando a gente coloca à disposição, por exemplo, que foi o caso do jornal aqui, que foi feito um jornal no Facebook, quando a gente coloca à disposição mecanismos, tecnologias, ferramentas de escrita, que é o caso das oficinas de jornalismo que a gente realizou, quando a gente coloca isso à disposição desses alunos e dessas alunas, eles têm ferramenta suficiente para poder produzir muita coisa bacana, e eles têm muita coisa legal para ser dita. Só é preciso dar esse espaço, só é preciso abrir esse espaço, e o legal dessa escola é que ela já tinha já um ecossistema comunicativo aberto e dialógico mais favorável, porque era uma escola que é preocupada com essas questões que os alunos
trazem, mas nunca foi colocado em prática. Elas só são, a escola é preocupada, mas nunca foi dito para os alunos, vocês podem fazer isso. E isso foi muito interessante. Essa experiência foi muito interessante para mostrar para a escola, para os alunos, que é possível, quando você tem as ferramentas certas, você tem um espaço para produzir e o respeito pelo que os alunos têm a dizer, os frutos são maravilhosos e a gente sabe disso, de todas as pesquisas que a gente lê, ouve e vê sobre educomunicação, o quanto o protagonismo juvenil é importante para o desenvolvimento não só desses jovens, mas de todo mundo que está em volta deles, porque no fim das contas, esses jovens acabam sendo multiplicadores. Então é isso, essa foi a pesquisa. Eu convido também você que está assistindo para poder ir lá ler um pouco desse meu relato de experiência, que vale muito a pena, e ler, claro, todos os outros artigos que realmente estão muito legais. O livro está muito bonito. Parabéns para os organizadores, professor Claudemir, parabéns, parabéns para todo mundo. E é isso, gente. Esse foi o relato de experiência que a gente promoveu lá na Escola Educarte em Campo Limpo Paulista. Obrigado. Muito bem. Maravilha, Felipe. Obrigado. Você realmente sabe contar muito bem história, hein? Eu vou, antes de dar continuidade, eu imagino que os nossos convidados estão com vontade de comentar, né? Vamos ser cavalheiros, professor Ismar. Vou chamar a Patrícia Blanco para saber primeiro dela. Patrícia, e aí, o que você acha? Gostaria de comentar a respeito do que até agora ouvimos. Fique à vontade. Bom, nossos três exemplos e trabalhos fantásticos, né? E todos dentro de uma, acho que de uma realidade que mesmo eles tendo sido feitos alguns anos atrás, ainda são muito presentes, né? Todas essas realidades, elas são presentes. Eu anotei aqui algumas coisas, por exemplo, da fala da Cristine, que para mim me chamou bastante atenção, que é a questão, por exemplo, dessa dificuldade de utilização das TICs por parte dos professores, né? Por parte dos professores mais velhos, que não têm, dos não nativos digitais, né? De pessoas como nós, jovens há mais tempo como nós, que acabam não tendo a mesma habilidade técnica de utilização da ferramenta. E que, no caso, a pandemia só expôs essa dificuldade, né? E trouxe à tona, de uma forma muito mais aparente, esse desafio desse professor de sala de aula que está lá, de usar essas tecnologias e poder conversar com esse aluno que, nativo digital, que já tem uma habilidade, uma facilidade de usar essas tecnologias de uma forma muito mais natural. E aí eu vou direto para o artigo do Dodô, vou te chamar assim, que adorei, assim, já dizer que foi muito legal te ouvir e vai muito na linha do que a gente acredita aqui no Palavra Aberta, desde sempre, né? A razão de ser do Palavra Aberta também foi trabalhar para fazer com que o cidadão autônomo, independente, né, fornecer subsídios para que o cidadão possa fazer escolhas conscientes a partir de uma autonomia, sem a necessidade da tutela do Estado. Então, acho que o que você traz quando você diz que o jovem, essa criança, ele não é tão fácil de ser manipulado assim, que ele tem uma capacidade técnica crítica, né, e habilidade de utilizar essas ferramentas, que às vezes um input muito rápido, uma oferta de um conteúdo muito, muito simples, inclusive, ele já pega aquilo e já transforma, né, aquela realidade onde ele vive num conteúdo muito mais bem elaborado, né, fazendo com que ele, anotei até uma frase sua, que ele diz que as crianças não são seres passivos, né, à mercê da manipulação, e sim sujeitos autônomos. Isso é um pouco o que a gente prega aqui, a necessidade de nós encararmos os jovens, as crianças, como sujeitos autônomos, e que aí vamos para a fala aqui muito rápida do Felipe, falando sobre isso. É só você oferecer um espaço, né, um espaço de fala, um espaço para que esses jovens se comuniquem, e ferramentas que eles conseguem entender
que eles são protagonistas e com isso eles podem impactar não só na sua vida, mas também na sua comunidade, no seu entorno. Então, eu acho que os três exemplos, eles são complementares e só mostram o poder da educomunicação como essa ferramenta de transformação. Então, muito rapidamente, eu acho que o que eu tiro disso é exatamente essa convicção que cada vez eu tenho mais forte desse poder de transformação da educomunicação. Então, era isso, professor Claudemir. Obrigada. Muito obrigado, viu, Patrícia? Dando sequência, professor Ismar, fique à vontade. Sim. Bom, é muito saudável a gente ouvir os relatos dos capítulos e identificar uma maturidade que se apresenta. Os autores dos diferentes capítulos demonstram a maturidade acadêmica. Não se trata do cumprimento de uma tarefa em que eles vão aplicar uma metodologia para obter algum resultado imediato, mas se identificam que houve um processo de aprendizagem. Houve uma descoberta vivencial, no caso específico aqui, vivencial do conceito e do paradigma da educomunicação. E os três relatos apontam para situações diferentes. A Cristiane, muito preocupada com a documentação que nos vem a partir do CETIC, que anualmente nos fornece dados preciosos sobre a presença da internet na sociedade, especialmente no mundo infantil e educativo, mas também no âmbito da saúde. Inclusive, o Alexandre não está aqui conosco hoje, porque exatamente nesse momento ele está lançando o conjunto de pesquisas sobre TIC e saúde. O doutor entra nesse universo da prática educomunicativa e me ficou uma dúvida. Quando você, Dudu, fala a respeito da autonomia da criança, trata-se de toda criança universalmente tida, imaginada, ou trata-se de uma criança que teve a oportunidade de passar por um processo de prática educomunicativa? Aí a questão é saber se naquela escola que você pesquisou, que integra o grande projeto de educomunicação da Prefeitura de São Paulo, se aquela autonomia que você constatou é devido a esta prática educomunicativa ou se todo jovem está gozando do mesmo poder de autonomia. Quer dizer, isso certamente você diz no artigo, mas na sua fala isso não ficou claro. E no caso do Felipe, é muito interessante a descoberta que ele faz, e especialmente olhando para o universo inicialmente do ensino superior. Vez por outra, alguém vem perguntar para a gente, mas existem práticas educomunicativas no mundo universitário ou isso é próprio apenas do ensino fundamental e básico? Né? Claro que a educomunicação, por ser um paradigma, ela pode estar presente em qualquer que seja o lugar onde pessoas se encontram. Mas, de qualquer forma, são poucas as pesquisas que abordam a prática educomunicativa no espaço do ensino universitário. Bom, eu ficaria por aqui apenas para reafirmar a minha admiração pelo fato de estarmos diante de um grupo de pesquisadores que demonstraram maturidade e que estão muito preocupados com um elemento fundamental que a professora Maria Imaculada nos coloca sempre nas suas aulas de metodologia, que é a coerência epistemológica entre teoria e prática. A impressão que se tem é que esses autores estão sempre preocupados com esta coerência e buscando fundamentações que justifiquem essa prática e observando os acontecimentos para se notar os avanços que temos. No caso, pelo conjunto da obra representada por esses três artigos, eu diria que esse livro, Claudemir, ele deve ser leitura obrigatória na sua disciplina sobre juventude, mas ele é tão importante quanto também numa disciplina que fala de epistemologia da educomunicação. Uhum. Da educomunicação, porque justamente são artigos que estão caminhando nesse sentido.
de busca, da relação entre teoria e prática, que aqui estão muito bem demonstradas. Essas são as minhas observações iniciais. Perfeito, professor. Adorei a sua ideia. Assim a gente vai ter mais público leitor do nosso livro didático. Maravilha. Eu entendo perfeitamente, professor. Concordo. Bem, obrigado, professor. Vamos dar sequência, então. Vamos pedir aqui a nossa colega Laura Schall, de Palácios Marim, iniciar a segunda rodada. Por favor, Laura, se apresente e, na sequência, apresente sobre o seu trabalho. Obrigado, viu? Obrigada, Claudemir. É um grande prazer. Boa tarde. Boa tarde a todos que estão nos assistindo. É um grande prazer estar aqui com todo mundo, matando saudades um pouquinho da disciplina, né? Ver as pessoas... e poder participar desse livro, que é um projeto tão bacana e que gerou muito orgulho para mim, né? Acho que para todos nós. E queria agradecer em especial a organização também, né? Tanto do professor Claudemir quanto da Michelle e da Juliana. E hoje aqui nessa produção toda do Maurício e aos convidados especialmente, né? A Patrícia e o professor Ismar. Lá na disciplina, né, eu tive um percurso um pouco parecido, mas nem tanto com o da Cristiane. Então, eu vim também de uma outra área, eu sou formada em pedagogia, o meu mestrado foi em estudos culturais, e aí eu fui parar lá na ECA um pouco, tentando juntar todas essas ideias. E então, o meu trabalho, eu vou compartilhar aqui algumas imagens que acho que é importante para ilustrar um pouquinho o que eu vou dizer. O meu artigo, então, ele se chama Protagonismo Infantil na Internet e o Lugar da Escola, em que eu fiz, assim como a Cristiane, uma análise de dados da pesquisa TIC Kids Online Brasil de 2016. Então, eu fiz um recorte, né, de alguns dos resultados dessa pesquisa, ressaltando os usos da internet feitos pelas crianças e o lugar que a escola ocupa com relação a essas vivências infantis. Então, essa pesquisa, né, como já foi dito, ela é feita pelo Centro Regional de Estudos para o Desenvolvimento da Sociedade da Informação, sobre os auspícios da Unesco, e tem como objetivo gerar evidência sobre o uso da internet por crianças e adolescentes no Brasil, e produz desde 2012 indicadores sobre essas oportunidades e riscos relacionados à participação online da população de 9 a 17 anos no país. Então, eu dividi o meu texto em duas partes, como eu vou apresentar aqui. Na primeira parte, eu tratei da questão do protagonismo infantil com relação às mídias, e na segunda, da escola, como um cenário de mudança e apoio no desenvolvimento das aprendizagens infanto-juvenis. Então, eu vou começar analisando os dados que nos indicam esse protagonismo infanto-juvenil no uso das TICs, sob esses critérios, né, da faixa etária, de 9 a 17 anos, analisando desde quando esses jovens e essas crianças usam a internet, o que, que eles sabem sobre isso e o que, que elas fazem na internet, né? Então, eu selecionei aqui alguns dados para a gente olhar junto. Nesse primeiro indicador, então, essa primeira barra aqui que aparece, ela é o total, e aqui embaixo dá para ver por faixa etária esses números em porcentagem sempre. Então, esse primeiro indicador se refere à idade do primeiro acesso à internet entre as crianças de 9 a 17 anos. E aí, lá no total, dá para ver que a maioria inicia o uso aos 10 anos de idade, onde já estão no final do Fundamental 1, na escolaridade, né, e com mais autonomia e habilidade, além de experiência e tempo de uso nas escolas. Já os entrevistados mais jovens de 9 a 17 anos, há 10 anos, começam mais cedo, por volta dos 6 anos de idade, a usar a internet, por terem, lá em 2016, né, mais acesso e disponibilidade nas redes. E, da mesma forma, os adolescentes, nessa época, em 2016, começaram com cerca de 12 anos de idade, mais tarde. Esse outro indicador já mostra a percepção de crianças e adolescentes sobre as suas habilidades para o uso da internet. Então, dá para ver que em todos os critérios, tanto as crianças quanto os jovens, tem uma percepção do domínio do uso da internet, mostrando o quanto o saber da juventude sobre as mídias é maior que o dos adultos, muitas vezes, por serem os jovens contemporâneos da criação e do uso cotidiano da internet, o quanto eles têm propriedade de seus saberes,
e uma perspectiva do destemido, quando eles julgam que tem coisas boas para a sua idade, levando em consideração, claro, que geralmente as crianças e os jovens possuem um uso assistido, né, ou até controlado da internet. Então, por conta desse público infanto-juvenil ter mais contato com as mídias e possibilidades de interação online, ele pode se tornar mais crítico por meio das vivências com a educomunicação e a produção de cultura, que foi um pouco que os trabalhos do Felipe e do Dodô já mostraram aqui para a gente, né? Os usos das tecnologias de informação e comunicação por crianças e jovens alteram, então, a produção das mídias, que é o que traz os trabalhos, né, da área dos estudos culturais e da educomunicação, obviamente. Eu trouxe aqui um quadro para ilustrar um pouquinho sobre isso que eu estou falando. Então, esse é um quadro do Stuart Hall, que mostra aquilo que é codificado, estruturado, elaborado por um programa de televisão, por exemplo, né, é decodificado pelo espectador de uma outra forma, que não necessariamente aquela desejada pelo produtor. Então, como diz o David Buckingham, concordando aí um pouquinho, os textos posicionam os leitores, mas os leitores também constroem significados a partir dos textos, né? Criando essa tríade entre texto, público e produção, um ciclo. Assim, então, também acontece com as mídias virtuais, não só na televisão, né? Que eu dei o exemplo. Então, o uso que se faz, por exemplo, do Facebook, do Instagram, é analisado pelos programadores, gerando novos formatos e conteúdos para essas mídias. E assim como as redes sociais, sites e aplicativos também propõem uma determinada estrutura de sentido, como diria o Stuart Hall, que será decodificada de diferentes formas pelo público, que de alguma forma também acaba influenciando nessa produção, né? Então, dito isso, com isso em mente, né, vamos ver quais são os usos que as crianças e os jovens fazem da internet, né? Aqui eu tinha pegado uma pesquisa, esses mesmos dados em 2012, eles eram bem menores, a variedade era bem menor, né? Então a gente tem uma grande variedade de usos da internet, mostrando que o desenvolvimento da tecnologia também cresceu, assim como a habilidade das crianças e os jovens, né? Então os usos variam desde jogar jogos, fazer trabalho para a escola, ler notícias, navegar nas redes, até baixar aplicativos, fazer compras online, usar mapas online, conversar por vídeos, postar fotos e tal. Hoje, então, mais ainda, né? Esse uso muito, muito recorrente. Então, se a gente olhar para esse quadro, se a gente olhar para as maiores porcentagens, dá para ver que duas delas se referem à comunicação por mensagens ou redes sociais, mas a maior mesmo foi a de pesquisa na internet para trabalhos escolares, demonstrando, então, essa relevância da internet como uma ferramenta de pesquisa e da escola como esse lugar de aprendizagem, ao propor determinadas atividades que exigem tais pesquisas, né? E é aí que entra, então, o campo da educomunicação fazendo essa ponte, né, entre a comunicação, as tecnologias de informação e comunicação e a educação em si. Então, então agora falando da escola em si, eu vou mostrar alguns dados que relacionam justamente aquilo que as crianças e os jovens pensam sobre esse uso da internet nas escolas. Então, eu analisei alguns dados também, de novo, pela faixa etária, os locais de acesso à internet, as proibições ou oportunidades do cotidiano escolar e as orientações e importância do professor ou da professora nesse contexto todo, né? Então, nesse primeiro indicador, a gente vê que crianças e mais ainda os jovens, né, declaram saber usar a internet, não sendo esse o motivo que os impediriam, né, de usá-la. De alguma forma, a escola também forma os alunos nesse sentido de aprender a usar a internet, né, não só, obviamente, redes sociais e usos mais particulares, mas principalmente no âmbito da pesquisa e produção de cultura. De alguma forma, então, os alunos também aprendem a usar a internet na escola. Aqui ainda no mesmo indicador, mas já nesse outro quadro, dá para ver que quanto mais novas as crianças, menos permissão elas têm para se usar a internet, né? Mas mesmo assim é um número baixo.
E, além disso, também dá para ver que apenas 5% declaram não poder usar a internet na escola, mostrando, então, que a grande maioria usa, né? Sendo, então, a escola um lugar que, além de oferecer esse apoio pedagógico no ensino do uso da internet, também é um lugar que oferece acesso, né, e um conhecimento sobre as tecnologias de informação. Já nesse outro indicador, apesar da pesquisa mostrar que a maior parte das crianças e dos jovens não acessa tanto a internet na escola, dos locais públicos e comunitários, né, tirando os locais privados, casa de amigo, etc., é onde mais se tem acesso, né, dentro da escola. E, além disso, quanto mais velhos, né, os jovens, mais acesso eles têm. Já nesse último indicador, dá para ver que a percepção das crianças e dos jovens sobre a atuação do professor ou da professora é bastante dividida com relação às orientações recebidas, né? No entanto, dá para a gente ver também que o maior apoio oferecido pelos docentes não é técnico, mas pedagógico, sobretudo quando eles apoiam nas pesquisas, ensinando os estudantes os procedimentos de pesquisa, as melhores fontes do que se lê na internet, o que justifica também aquela propriedade que as crianças e os jovens sentem, né, que têm para usar a internet para pesquisas e trabalhos escolares, como a gente viu um pouco antes. Então, já finalizando a minha fala, né, obviamente que lendo o capítulo eu descrevi muito mais, né, essas questões, elaborei um pouquinho mais, mas aqui só já dá para a gente perceber algumas coisas. Então, o uso cada vez maior da internet por crianças, cada vez mais jovens, né? Um maior conhecimento da internet conforme as gerações, uma propriedade de saber infanto-juvenil atuando nas produções culturais direta ou indiretamente, então, tanto criando, né, como o Felipe aqui deu o exemplo de criar um jornal, ou mesmo indiretamente, ou criando memes, né, enfim, ou mesmo indiretamente no uso dos aplicativos e das ferramentas, essas ferramentas sendo modificadas a partir do uso que se faz delas, né. E, por fim, a escola como esse lugar de acesso à internet, de aprendizados relacionados a ela, e um contexto de oportunidades e produção cultural, e não só um lugar que a gente tem acostumado, a gente sempre fala, né, como a escola está obsoleta, é só instrumentalista, enfim, de alguma forma é lá também onde acontece essas vivências educomunicativas, né, é um lugar muito rico para isso tudo acontecer, assim como nossos colegas já descreveram um pouquinho aqui antes. Então, eu queria agradecer mais uma vez a oportunidade de estar aqui com todos vocês, parabenizar a todos pelo trabalho, pelos artigos, pela organização, pela participação aqui dessa live, e fico aqui à disposição para o debate. Legal, Lara, muito obrigado, viu? Olha, antes de continuar, eu quero aqui comentar e agradecer as inúmeras participações que nós estamos aqui pelo chat do YouTube, muito, muito obrigado pelas felicitações, muito parabenizando. Alguns autores também que estarão conosco amanhã estão aqui participando, muito obrigado. Também temos colegas aqui do exterior deixando as suas felicitações. Bom, muito grato também aí a algumas mensagens muito carinhosas e a exemplo então de um retorno carinhoso nosso a todos, eu quero em especial mencionar um e agradecer pela participação, que é a da professora Cláudia Mogadouro. Ela diz assim: boa tarde, parabéns pela edição, parabéns a todas as educadoras e educadores envolvidos. Obrigado você, Cláudia Mogadouro, porque também esteve presente como convidada, professora convidada, em algumas das edições dessa disciplina envolvida nesse percurso. Você também nos ajudou a chegar até aqui. E aproveitando um comentário que é da Silva S., para responder uma pergunta dela. Parabéns, Michele, sou sua fã, e aos outros autores. Ansiosa por ver também a edição das apresentações do Congresso de 2018. Bem, não foi bem uma pergunta, mas aproveitando, né, a menção que a Silvia fez, informamos que as edições, né, que o ABB do Com está publicando decorrente do Congresso Internacional, segundo o Congresso Internacional,
de comunicação e educação, e o oitavo Encontro Brasileiro de Educomunicação, né, vão continuar saindo. Já fizemos uma publicação esse ano, temos uma segunda que sairá nos próximos meses, já está na etapa final de titulação, e teremos ainda outros dois exemplares que sairão no decorrer de 2021, podemos chegar até o início ainda de 22 com os últimos volumes. Isso devido não só ao volume que tivemos de trabalhos, né, nesse congresso que foi maravilhoso em 2018, mas também a toda a questão da pandemia e o tempo que foi necessário para capitalizar recursos, para captar recursos, desculpa, para a gente ter condições de publicar as edições. E é graças à parceria com a Palavra Aberta, de novo, mencionamos o Instituto, para agradecer a condição que nos foi dada. Então, fica aí já também essa explicação. E, por fim, a Adriana Marrega, parabéns a todos, principalmente a minha amiga Juliana. Olha aí, Juliana, sua fã. Bem, e por fim, Lívia, é importante valorizar o papel da escola ou no uso das crianças e jovens da internet? Da escola no uso, não no uso. Bom, aproveito para dizer, deixem questões, comentários, nós estamos chegando aí no final dessa etapa, podemos abrir para questões de vocês. Dando sequência, então, aí convido agora para dar continuidade a nossa querida Sueller. Sueller, por favor, Sueller Costa, com você. Se apresente e apresente a sua experiência conosco nesse livro. Sueller, por favor, obrigado. Boa tarde a todos vocês, muito obrigada pela presença de quem está aí nos acompanhando, né, neste momento pelo YouTube, e agradecimento especial ao professor Claudemir pela oportunidade, pela disciplina, pelos aprendizados múltiplos, ao professor Ismar e a todos os organizadores e demais autores, parceiros, amigos aí de pesquisa e de muitas histórias dentro aí dos congressos e das aulas e dos mestrados e doutorado, né, para quem já está no doutorado. A minha contribuição, né, em um dos capítulos, traz um pouco da minha experiência pela área educacional. Eu sou jornalista e ao longo dos meus anos, né, na comunicação, eu sempre fui para a educação, com coberturas na área educacional e especificamente no jornalismo infanto-juvenil. Eu fui editora de dois jornais infantis aqui da região onde eu moro, eu sou do interior de São Paulo, Mogi das Cruzes, e foram os anos mais incríveis, que foi quando eu passei a entrar nas unidades escolares, principalmente as voltadas para o Fundamental 1 e infantil. Então, esse meu amor pelo infanto e juvenil, né, já vem de muito tempo. E eu tive a oportunidade também, dentro do jornal, né, do grupo de comunicação onde eu atuava, de trabalhar num programa, né, que chamado Jornal Educação, que era um programa nacional e tinha os seus projetos regionais. E ali foi a possibilidade de começar a incentivar essa produção midiática nos espaços educativos. As escolas que recebiam o nosso jornal infantil e juvenil, elas recebiam oficinas e algumas palestras, né, formações para a gente ampliar essa expressão comunicativa dos nossos crianças, dos nossos adolescentes por aqui. Então, ao longo da minha jornada acadêmica, eu sempre fui levada para a educação e, por conta disso, eu acabei indo para a pedagogia. E para a educomunicação, minha especialização em educomunicação, foi o caminho que eu encontrei e fui levada para unir esses dois campos do conhecimento e que eu sempre quis vivenciar. E um dos meus objetivos com a pedagogia foi conhecer as teorias da aprendizagem e fazer inter-relações com a educomunicação, porque os preceitos educomunicativos, eles são muito voltados para as abordagens socio-interacionistas e socio-construtivistas. E em 2016, eu tive um presente, que foi o convite para participar de um grupo chamado Viagens Pedagógicas, formada por professores, que organizam viagens para escolas, sejam aqui no Brasil ou sejam internacionais, que estejam tendo destaques, conquistando índices assim, na educação. Mas o porquê, como eles estão chegando a esses índices, como que eles estão conseguindo esses resultados, e por meio dessas viagens, nós fazemos imersão para conhecer tanto a parte teórica, com relação a qual é a abordagem
que eles colocam em prática, mas principalmente a praxe de como isso acontece, como isso dá certo e o que, que não dá certo e por que não dá certo. E foi uma, a minha primeira experiência foi uma imersão para as escolas peruanas. E em 2016, quando eu entrei nesse grupo, eu viajei com um grupo de professores e nós conhecemos a metodologia mais desenvolvida na rede La Casa Amarilla, e é uma rede que aborda a teoria socioconstrutivista de Reggio Emilia. Reggio Emilia é uma concepção educativa idealizada por Loris Malaguti, e é a base dessa concepção, ela muito se assemelha com a educomunicação, porque o objetivo do capítulo, quando eu trago essa imersão nas escolas peruanas, é fazer uma aproximação e mostrar as inter-relações deste fazer pedagógico dentro dessas escolas e dentro dessa concepção pedagógica com a educomunicação. E as aproximações são extremas, né? Eu chego à conclusão que são educomunicativas a praxe educativa dentro dessas unidades. Bom, durante essa imersão, eu acompanhei a rotina pedagógica de algumas escolas, escolas localizadas no Distrito de Lima, e entre elas em Surco, que é uma região que tem um nível social um pouco mais elevado, e também na região de Chorrillos, né? Não sei se a pronúncia está correta, que já é uma região periférica do Peru. E, então, foram dois cenários, mas o artigo traz especificamente Surco, e ao longo da minha vivência, o objetivo era acompanhar a rotina pedagógica dos alunos, dos professores, e da participação da família em todo o processo educativo desse ambiente escolar. E muitos foram, ao longo da análise, foi uma observação participativa, que uniu a teoria, toda aquela reflexão epistemológica sobre as teorias da aprendizagem, a reflexão epistemológica sobre a comunicação, as suas diferentes áreas de intervenção, elas foram levadas em consideração ao longo dessa análise, e principalmente a abordagem pedagógica socioconstrutivista de Loris Malaguti. E a base de Loris Malaguti é muito educomunicativa, porque ele funda, né, a escola, a concepção da sua escola, no ambiente pós-guerra, né, no norte da Itália. E era uma região devastada pela Segunda Guerra Mundial e que buscava uma transformação e um futuro para as crianças que ali estavam. Então, quando uma escola é construída num ambiente devastado, ele chega à conclusão que aquela escola não é simplesmente mais um espaço para disseminar os conhecimentos para aquelas crianças e formá-las de forma cognitiva, mas mais do que isso, teria que ser um espaço de solidariedade, um espaço de dialogicidade, de união, de companheirismo. E teria que ser um espaço para você promover ali mais do que a educação voltada para os conhecimentos, os curriculares, que já naquela época, na década de 50, naquela época, né, em si, né, já existia, né, todo esse conhecimento setorial, digamos assim, mas tinha que ser uma educação pautada para inclusão, para conhecimentos morais, conhecimentos cívicos, sociais e principalmente socioemocional, porque era um momento muito, muito tenebroso ali naquela época. E a partir daí, teria que ser uma escola em que os alunos se sentissem donos dela, pertencentes a elas, e por isso, mais do que tudo, com um espírito participativo para construir não aquela escola, mas o ambiente à sua volta, o cenário à sua volta. E a comunicação, quando ela é levada para as escolas, nos diferentes projetos, seja no nível formal ou informal, ela busca isso, ela busca transformação. Mas mais do que transformações no espaço, na transformação do indivíduo, que é o aluno, seja ele uma criança, seja ele um adolescente. Isso é uma base educomunicativa. Ela preza pela cultura participativa, colaborativa, ela preza para um aluno emancipador, para ele promover essas mudanças, identificar os problemas que estão ali e usar a sua expressão comunicativa, seja
por meio das diferentes linguagens, seja um jornal escolar, seja um rádio, seja as redes sociais, sejam os memes, sejam, enfim, as diferentes linguagens que estão à nossa disposição, principalmente no cenário digital, né, hoje, usar esse espaço para expressar aquilo que o aflige e aquilo que ele precisa mudar, né, seja a cor do uniforme, né, que ele não está satisfeito, como seja, por exemplo, um problema mais, assim, mais grotesco ou até que o afeta, né? Então, ao longo dessa viagem, o que a gente identificou, por exemplo, é a relação de pertencimento dos alunos na escola. Os alunos são responsáveis para cuidar das suas escolas e eles chegam, eles passam lá, horário é diferente, né? O horário é das 8 às 2 da tarde, mas eles podem chegar às 7 horas da manhã, e quando eles chegam, por que às 7? Das 7 às 8, os pais levam as crianças ou não, e esse período das 7 às 8 é o momento que os pais podem brincarem com as crianças na área de lazer, conhecer a escola, né? A criança, ela apresenta a escola, é a criança que apresenta a escola para os pais, para os visitantes, para quem... Ai, travou. E, gente, acho que sinal da Suela. Vamos ver se volta. Me ouvindo? Agora sim, Suela. Deu uma travadinha. Certo. Onde eu parei? Acho que vocês me ouviram até o fim. Que as crianças convidavam os pais a brincarem com elas dentro da escola, que elas apresentavam a escola para os pais. E a escola, assim, as unidades, elas são tanto dessa região periférica como da outra região. E o que é interessante da região periférica é que é uma escola, né, com toda a mesma infraestrutura construída ali numa região periférica, mas para que, independente do público que ali estuda, que pode ter um poder aquisitivo maior, ele se une com aqueles que não têm um poder aquisitivo como o dele, para conhecer as diferentes realidades e juntos construírem uma realidade um pouco melhor. E a escola, ela é cuidada, então, pelos alunos, os murais, toda a infraestrutura é cuidada por eles. E o que é interessante, partindo do ponto da comunicação também, o registro, a documentação, o processo investigativo, ele faz parte também da filosofia Malaguti. Ele diz que todo professor precisa ser um investigador. Ele acaba aliando com Paulo Freire, que fala muito da ação e praxe. Você tem que pensar, e quando você agir, você tem que ir para a prática, mas ao mesmo tempo também depois tem o pensar novamente, ou refletir sobre o que foi produzido, o que foi conquistado, o que não deu certo, o que deu certo. E assim também é a filosofia de Malaguti. E as crianças, ela tem esse processo investigativo, porque ao final de um dia de aula, tem as assembleias, onde é um momento em que elas falam o que deu certo, o que não deu certo, o que eu não entendi. E eu lembro que em uma das aulas eles estavam falando sobre dinossauros, e um aluno sugeriu a visitar um zoológico para conhecer um dinossauro de verdade. E outros disseram, mas não existe mais dinossauro. Assim, mas eu quero ver, eu quero ir. E aí foi colocado na pauta, vamos sim a um zoológico, tudo bem. Independente se há ou não, você vai conhecer um zoológico, que lá você vê os animais que lá estão. E são exemplos da participação da criança. Outra coisa interessante é que a criança, as turmas, elas chegam às 7, das 7 às 8, elas exploram a escola, colocam em ordem o que não está, a família tem essa possibilidade de conhecer também, ver o que tem de novo, porque tudo é compartilhado, tudo é divulgado ali pelos murais, e eles que organizam os lanches, eles que organizam a merenda, né, que a gente chama aqui, o ensino é por rotação, então, existem os grupos de estudos, cada grupo passa por um estágio e aí eles rodam entre eles e aí um grupo de crianças ensina para o outro. Enfim, é uma experiência muito rica e que é totalmente colaborativa, é participativa, é aquele espaço que você dá para a criança fazer parte daquele processo do ensino-aprendizagem, é o aluno como centro da aprendizagem, o professor não perde também esse protagonismo, mas ele está ali para mediar, ele está ali para uma relação totalmente
extremamente dialógica com seus alunos, em ouvir, construir aquele conhecimento juntos, e o depois de um dia de aula, com as avaliações dos alunos, do que deu certo, o que não deu, vem a parte do professor. Por ele ter que seguir essa linha investigativa, ele faz o balanço também da aula dele. O que, que não deu certo e por que será que não deu certo? É a questão da reflexividade, né, que Paulo Freire insiste e nos diz que o professor, ele tem, por mais que ele tenha, às vezes, um conhecimento científico, fabuloso, ele tem também ter a humildade de reconhecer as suas falhas e buscar caminhos para poder melhorá-las. Mas, né, finalizando, seria também uma longa história, foram muitos os casos ali vivenciados, eu finalizo dizendo que a minha busca, né, para a educomunicação dentro da prática, ela faz parte da minha jornada acadêmica, então eu sempre procurei conhecer essas experiências e sempre fazer esses entrelaçamentos com a área educomunicativa, porque eu acredito muito nesse paradigma como transformação de cenários educativos. Atualmente eu também atuo na educação básica com projetos educomunicativos, também como professora na educação básica, neste momento em língua inglesa, e eu faço o máximo possível para levar toda essa bagagem, todas essas vivências que eu busco, seja principalmente por aqui, né, mas agora com essas outras abordagens que eu venho conhecendo, para o ambiente onde eu atuo, porque a gente precisa desses espaços, a gente precisa desses, criar ecossistemas comunicativos, né, como diz o nosso querido Ismar Soares, que é criar essa harmonia no cenário educativo, e uma harmonia quando existe uma gestão democrática, quando existe uma participação coletiva, e quando existe aí uma união entre alunos, famílias, professores, gestores e a comunidade escolar. Então, o artigo fala dessa experiência, conta das características das escolas, fala um pouquinho dessa abordagem socioconstrutivista e faz essas inter-relações com a educomunicação. Fica o convite, né, para vocês lerem, verem algumas imagens, né, para ilustrar um pouquinho de como foi e de como é essa rotina. É uma realidade externa, mas que nos inspira para que a gente possa levar um pouquinho na nossa prática. Obrigada aí, mais uma vez, pela oportunidade. Obrigado, Suélia. E pôs em prática com excelência, né? Acabou de receber um prêmio, não foi? Ah, sim. Eu recebi um prêmio nacional recentemente. Agora vai. Qual foi o prêmio? Sim, obrigada pela lembrança, professor Claudemir. Recentemente, eu recebi um prêmio nacional, Destaques na Educação, que é organizado pelo EducWiki. E este ano, a temática foi experiências no ensino remoto. E aí, eu fui premiada, né, em primeiro lugar, e graças à educomunicação, porque o projeto inscrito, ele é extremamente educomunicativo e foi construído, inspirado em tudo que eu aprendi com vocês, viu? Então, muito legal. Faz parte de vocês. Ah, sim, parabéns para você, Sueli. O seu fã-clube tá muito bom, hein? Vê aí no chat do YouTube. Vários beijos, parabéns, sucesso. Eu vou mencionar só duas pessoas que também são nossas amigas, colegas de muito carinho. Um beijo no coração da Eliana Nagamini e da Helena Coraza. Obrigado por vocês estarem nos acompanhando, tá bem? Vamos dar sequência, então. Finalmente, o nosso último autor de hoje, o Wellington Nardes. Firmes e fortes, Wellington, com você. Obrigado por estar conosco, viu? Sim, professor Claudemir, firme e forte. Boa noite a todos que estão acompanhando a live. Eu gostaria primeiramente de agradecer, especialmente ao professor Claudemir, professor dessa disciplina tão importante, né, pela generosidade, pelo carinho, pela disposição. De fato, as lembranças são muito especiais e as experiências foram mais especiais ainda. Então, a minha eterna gratidão, né, pela sua mobilização em torno desse livro. Também aos nossos convidados, ao professor Ismar, a Patrícia, que representa na ocasião a Palavra Aberta. Um agradecimento também super especial à Michelle e à Juliana, que se dispuseram, né, durante o período de mestrado e de doutorado, respectivamente, a organizar esse livro e a fazer toda a gestão para que esse livro e esse sonho coletivo se tornasse realidade. Então, meus agradecimentos também a Michelle e a Juliana.
Também aos demais colegas, autores que estão compartilhando esse espaço, especialmente ao Dodô e a Sueller. É emocionante ouvi-los falar, especialmente a Sueller, agora há pouco, que compõe junto comigo o grupo de pesquisa MECOM, Mediações Educomunicativas, vinculado à ECA USP, e também a Cristiane Pitanga, minha grande amiga da vida, né, que o mestrado me proporcionou e me ofereceu como amiga muito especial. Então, meu agradecimento a todas essas pessoas, e claro, a audiência super qualificada da Dona Rose, do seu Edson, os meus pais, e também da Amabile, com quem eu compartilho o amor e a vida já há 8 anos. Bem, na ocasião aqui, eu faço uma apresentação muito breve. Eu sou Wellington Nardes, a minha formação é em comunicação social, jornalismo, né? Eu sou 2 vezes pós-graduado e mestre em ciências da comunicação pela ECA USP. Atualmente, eu trabalho em 2 instituições de ensino, na cidade de Curitiba, ou seja, 2 faculdades, nas quais eu leciono nos cursos de pedagogia e nos cursos de comunicação. Eu sempre trabalhei na área da educação, desde os meus 15 anos, não me imagino fora da educação, no entanto, lá aos 18 decidi fazer jornalismo, e aí, uma vez me formando na área da comunicação, nos cursos de graduação e de pós-graduação, e atuando na área da educação, eu encontrei na educomunicação a confluência entre ambas as áreas. Quer dizer, a educomunicação se apresentou como um movimento que eu precisava estudar a partir das minhas experiências teóricas e práticas também, porque parecia representar, e de fato, 10 anos depois de envolvimento com a educomunicação, posso dizer que representa toda a minha atuação enquanto professor, enquanto pesquisador, enquanto sujeito social, enfim, enquanto cidadão. E aí, obviamente, nessa pesquisa, nesse livro, né, eu me debruço sobre experiências de educomunicação na minha cidade natal. Eu falo de Joinville, Santa Catarina, trata-se aqui da maior cidade do estado de Santa Catarina, e aonde eu atuei por muito tempo, né? Hoje eu trabalho em Curitiba, vivo em Curitiba já há 7 anos, mas a minha trajetória toda se iniciou em Joinville, e a minha pesquisa, o meu objeto de pesquisa, de certa forma, é a prática educomunicativa na esfera do ensino formal, né, da educomunicação aqui na cidade. Então, é sobre essa experiência que eu vou falar. Não sem antes comentar 2 coisas bem especiais, né? Primeiro que participar desse livro é bem importante, porque nós estamos num movimento bastante acentuado aqui em Joinville para conseguirmos conquistar algumas coisas, né? Porque a minha dissertação de mestrado, defendida recentemente, né, em novembro de 2019, cujo título, aliás, é Um Panorama da Interface entre Educação e Comunicação em Joinville, Processos e Resultados das Práticas Educomunicativas nas Instituições Públicas de Ensino, eu faço todo um trabalho de análise, né, do panorama, estão aqui catalogados todos os projetos de educomunicação de todas as escolas municipais e estaduais. Eu visitei, na ocasião, 123 escolas, foi um trabalho bastante extenso, né, de mais de 3 anos, na verdade, né, porque eu iniciei ainda na ocasião do projeto de pesquisa e depois já, claro, durante o mestrado. E nós estamos com 2 movimentos bastante interessantes aqui. O primeiro é da implantação de um curso de pós-graduação Lato Sensu numa universidade particular aqui da cidade. Quer dizer, eu fui contatado, eu e outros colegas também, de uma disposição dessa faculdade, por ter percebido a forma com que a educomunicação se popularizou no município, por ter percebido, claro, em se tratando de uma faculdade da iniciativa privada, a possibilidade de negócio de um curso de pós-graduação com um número talvez até significativo de alunos. E aí, claro, como eles sabiam da minha pesquisa que, como eu disse, cataloga todas as práticas educomunicativas da cidade no âmbito das escolas municipais e estaduais, eles me convidaram e a gente está vivendo, portanto, um período de organização desse que há de ser um dos poucos cursos de pós-graduação Lato Sensu no Brasil. É claro que eu trago essa informação, aliás, em primeiríssima mão, é um projeto ainda piloto que nós estamos desenvolvendo, devo entrar em contato com alguns desses que estão na live aqui, inclusive para convidá-los a participar como professores, como docentes desse curso de pós-graduação,
E aí, claro, tanto a minha pesquisa do mestrado, quanto esse livro, acabam consolidando, de certa forma, as experiências que a gente desenvolve aqui na cidade. Né? Então, esse é o primeiro movimento, a da possibilidade da implantação de um curso de pós-graduação, que deve reunir profissionais e pesquisadores, não apenas de Joinville, mas também de toda Santa Catarina e de parte do Paraná, porque Joinville está geograficamente muito bem posicionada, né? Quer dizer, nós estamos a 140 quilômetros de Curitiba, 170 quilômetros de Florianópolis, quer dizer, nós temos uma localização privilegiada do ponto de vista geográfico que pode atrair profissionais e pesquisadores de cidades próximas aqui da gente. E um outro movimento, claro, um pouco mais distante, é bem verdade, o nosso sonho coletivo aqui, né, de uma coletividade toda, de um grupo todo, de pelo menos 10, 12 pessoas, que obviamente querem que, a médio, longo prazo, a gente consiga consolidar aqui na cidade uma política pública em educomunicação. Né, o professor Ismar, que nos assiste aqui, é um defensor assíduo, né, de tornar a educomunicação uma política pública, e a gente tem um movimento que antes nem existia e hoje parece ganhar força, né, com esse trabalho sobre o qual comentei, de minha autoria, mas também com o trabalho de Patrícia Zimmermann, orientanda do professor Ismar, e de outros colegas, não apenas da vida acadêmica, do universo da academia, senão também das práticas em educomunicação nos espaços das escolas municipais e estaduais, ou seja, do ensino formal, mas também do ensino informal. Né? Existem ONGs, instituições que desenvolvem projetos muito semelhantes ao que preconiza a educomunicação, não necessariamente utilizando essa nomenclatura educomunicação, mas que estão conosco nesse movimento também, não só de consolidar esse curso de pós-graduação, que parece muito próximo, né, de se tornar realidade, mas também de médio e longo prazo de a gente conseguir implantar uma política pública de educomunicação aqui, tendo em vista que as políticas públicas muitas vezes têm um movimento, né, da própria realidade social, né? Quer dizer, as realidades sociais, né, as práticas sociais, elas de certa forma consolidam, legitimam a necessidade de uma política pública, né? E o que foi desenvolvido na minha pesquisa e de outros colegas também, e o que se vê na realidade são mil e uma experiências que parecem forçar, né, o poder legislativo, o poder executivo, de a médio e longo prazo a gente conseguir implantar essa política pública. Bem, é claro que eu não vim aqui para fazer apenas uma propaganda do município, da minha pesquisa e dos projetos que nós estamos desenvolvendo, mas pareceu adequada essa contextualização, porque trata-se de um sonho que nós compartilhamos aqui na cidade e que, obviamente, pode ser compartilhado com todos vocês aqui que trabalham com a educomunicação, que têm um carinho especial com a educomunicação e que podem unir forças com a gente para participar, né, e para se envolver e para se engajar com esses projetos que nós estamos lançando aqui na cidade. Bem, dito isto, então, o meu artigo ele tem como título a educomunicação como alternativa de aproximação entre a escola e o mundo mediatizado. Um estudo comparado sobre o uso de mídias digitais e o acesso à internet por crianças e jovens. Bem, esse artigo foi escrito lá em 2017, e aí eu preciso ponderar algumas coisas aqui. São três pontos sobre os quais eu quero iniciar a minha fala. Primeiro, claro, dizer que a proposta do artigo da disciplina do professor Claudemir versava sobre um diálogo entre a pesquisa da TIC Kids Online Brasil e, à época, aquele que era o nosso objeto de estudo. E de fato, aquilo que o professor chamava de observação macro, ou seja, com os dados da TIC Kids Online, e a observação micro a partir do nosso objeto de estudo. Então, por isso que no título eu apresento ali um estudo comparado. Por quê? Porque eu trago, de um lado, dados publicados pela TIC Kids, né, e de outro, dados colhidos por mim por meio de um exercício de ida a campo. Que, claro, não teve a abrangência, a capilaridade da pesquisa da TIC Kids, óbvio, mas que pôde, me permitiu fazer uma comparação entre os resultados e poder produzir considerações bem interessantes a partir, claro, dos projetos que são desenvolvidos aqui na cidade. Esse é o primeiro aspecto. O segundo é que a gente sabe, obviamente, que as práticas educomunicativas não necessariamente se materializam em alguma produção audiovisual. A gente sabe que o conceito de educomunicação, ele é muito mais amplo, muito mais abrangente, né?
do que apenas o uso de tecnologia nos espaços educativos, óbvio. Mas, em se tratando aqui de uma pesquisa que, em termos práticos, que é discutir como os alunos lidam com as tecnologias em ciências e também nos espaços educativos, a gente vai, de certa forma, falar sobre projetos educomunicativos que se materializam, sim, em produções audiovisuais, tá? E segundo, e terceiro, claro que a gente também sabe que as tecnologias não se constituem como centralidade das práticas educativas, senão apenas como ferramentas, como instrumentos, né, que são direcionados com a, ou para algumas intencionalidades educativas. Há que se ter esse cuidado, porque né, no afã de querer comentar os dados da Tip Kids, né, a gente pode deixar transparecer que compreendemos a tecnologia como central no processo educativo e não é, e de que a educomunicação precisa se materializar em algum audiovisual e também não é. Mas peço essa permissão aqui para falar dentro desse contexto, tendo em vista que a gente se orienta pelos dados da Tip Kids. Bem, o artigo, então, disserta sobre a educomunicação como uma abordagem que qualifica, que repensa, que reelabora, que reinventa o ensino-aprendizagem, porque reconhece em seus processos e suas práticas os saberes dos alunos quanto ao uso da internet e das mídias digitais. Quer dizer, Freire, puramente Freire. Né? Quer dizer, a considerar o aluno e seus saberes, a sua realidade, o seu contexto. E aí, o que a gente está dizendo aqui no artigo é que, a partir do momento que a escola se dispõe a considerar esse conhecimento, essas competências, essas habilidades das crianças, dos adolescentes e dos jovens no uso e no manuseio das tecnologias, ela está se inspirando em Freire, né? Quer dizer, não está rechaçando esse conhecimento, né? Não está, por força de lei, proibindo, por exemplo, o uso do celular nos espaços educativos. Mas, pelo contrário, reconhecendo esse conhecimento como útil, como necessário, como legítimo e que, de certa forma, colabora no processo de ensino-aprendizagem porque diz ao aluno, olha, o seu conhecimento é importante, as suas experiências são importantes e a gente pode unir aqui o útil ao agradável. Ou seja, os seus conhecimentos, o seu interesse, a sua disposição em usar as tecnologias e, de outro lado, a minha intencionalidade pedagógica, educativa, de poder utilizá-la para alguma questão, né? Bem, o artigo ele tem três trechos, três pedaços, né? Três capítulos, digamos assim. No primeiro, a gente analisa os dados da Tip Kids Online Brasil 2017, que teve praticamente 2.500 respondentes, e dos questionários e das entrevistas que nós realizamos com 18 alunos das escolas públicas de Joinville. Aí a comparação, o exercício comparativo do macro e do micro, né? Inclusive numericamente, vejam, a pesquisa da Tip Kids tinha 2.500 participantes, a nossa apenas 18. Agora, há que se considerar também que a pesquisa da Tip Kids, nesse contexto, é uma pesquisa muito mais de caráter quantitativo. Os dados que foram apresentados no meu artigo em especial são dados de caráter quantitativo. E os meus dados colhidos por meio de Ida Campo foram de caráter mais qualitativo. Ou seja, foram 18 pessoas envolvidas apenas, 18 respondentes ou entrevistados, mas com os quais eu tive contato, com os quais eu conversei, com os quais eu pude fazer uma espécie de observação participante dos projetos nos quais eles atuam. Né? Então, essa ponderação é importante. E, claro, dizer também que eu tentei que esses 18 alunos tivessem a maior representatividade possível. E aí, olha que interessante. Dos 18, 9 são meninos, 9 são meninas, e de cada faixa etária eu tenho representantes. Então, é um menino e uma menina com 9 anos, um menino e uma menina com 10 anos, um menino e uma menina com 11 anos, e assim sucessivamente, que são alunos, portanto, já desde do quarto ano do ensino fundamental até o terceiro ano do ensino médio. Quer dizer, a gente teve uma representatividade bastante significativa nesses alunos que participaram, né, dessa observação micro desenvolvida por mim. E, claro, eu utilizei os mesmos parâmetros da Tip Kids, ou seja, os mesmos questionários, enfim, para que a gente pudesse fazer um exercício comparativo interessante. Ambas as pesquisas confirmam o que, no senso comum, a gente já costuma afirmar, né? Que as crianças, os adolescentes, os jovens,
dominam melhor as tecnologias que os seus pais e professores. Ou seja, aquilo que, em nível de senso comum, a gente costuma ouvir nas conversas de família aos finais de semana, de que as crianças lidam muito melhor com as tecnologias do que os próprios pais, é sistematizada, é organizada por meio da pesquisa da Tech Kids. Né? Quer dizer, que elucida, que explicita, que de fato, por meio das estatísticas, dos percentuais, as crianças, os adolescentes e os jovens dominam muito melhor as tecnologias que os seus pais e os professores. Então, no primeiro capítulo do meu artigo, eu me debruço, né, nos dados tanto da Tech Kids quanto desses resultados que eu colhi na ida a campo em Joinville. Num segundo instante, mesclando com a própria análise em termos teóricos, e claro, eu recorri do ponto de vista teórico a vários autores, os autores mais proeminentes, né, da educomunicação no Brasil e no mundo, não vem ao caso nós discutirmos aqui especificamente em função do tempo, mas a gente discute esses dados no segundo capítulo e também discute os desafios que essa realidade impõe à escola em suas práticas e processos. Ou seja, esses resultados todos, eles desafiam a escola, eles desafiam primeiramente os próprios pais na condução da educação de seus filhos e, claro, as escolas, enquanto instituições, de como lidar com esse conhecimento que os alunos trazem de suas casas, né, de suas experiências pessoais particulares. Então, é sobre isso que o segundo capítulo se debruça. E o terceiro capítulo, claro, ele defende que a educomunicação seja o caminho de aproximação entre essa realidade e a escola por meio de projetos e de oficinas realizados nesse espaço e que utilizam o conhecimento e as habilidades dos alunos com as tecnologias, a internet, as mídias digitais. Né? E por isso que eu fiz o parênteses anteriormente, né, de que não necessariamente se materializa numa produção educomunicativa. Agora, o que se percebe na prática, definitivamente, é que os projetos de Educom que terminam na produção de um audiovisual, de um spot de rádio, de um podcast, de um vídeo, enfim, costuma atrair muito mais a atenção dos alunos, né, porque eles se sentem valorizados, eles conhecem programas de edição que muitas vezes o próprio professor, o próprio educomunicador, o próprio mediador sequer conhece, né, eles têm todo um interesse de produzir, né, do ponto de vista audiovisual, materiais com boa qualidade, enfim, ainda que essa também não seja uma produção da educomunicação, o caráter estético da produção é apenas um detalhe, mas eles têm toda essa preocupação técnica também, né? Então, isso é muito legal porque, de certa forma, atrai eles. E depois, quando eu compartilhar aqui algumas falas, né, deles sobre esses projetos nos quais eles reconhecem a importância da tecnologia, a gente vai perceber o quanto que foram significativas essas experiências para eles. Né? Bem, então, no capítulo 1, voltando, o macro de observação é Tech Kids, que, mais precisamente, em 2017, teve o envolvimento, né, a participação de 2.498 crianças, adolescentes e jovens. E a minha, portanto, com 18 crianças e jovens, com toda essa representatividade que eu falei para vocês. Os resultados já foram compartilhados em alguma medida aqui com a Cris, e pela Cris, aliás, e pela Lara, que são talvez os dados mais interessantes da Tech Kids, que são aquelas práticas, né? Quer dizer, aquilo que eles costumam fazer, né, em suas relações com as mídias digitais, né, com as tecnologias. Então, mais de 80% diz que já pesquisou na internet para fazer trabalhos escolares, mais de 68% por curiosidade própria, praticamente 50% já leu ou assistiu notícias online, coisa que eles não costumam fazer pela televisão, por exemplo. Mais de 80% já enviou mensagens instantâneas, praticamente 80% também usou as redes sociais, mais de 50% postou na internet vídeo ou foto em que aparece, mais de 50% compartilhou na internet um texto, imagem ou vídeo, mais de 70% baixou aplicativos, mais de 60% baixou músicas e filmes. Quer dizer, veja, esses percentuais, eles são apenas um indicativo, né, da relação desse público com as tecnologias. E vê, esses dados são de 2017. Eu posso apostar que, do ponto de vista percentual, eles agora, na pesquisa mais recente da Tech Kids, estão com percentuais ainda maiores, né? E aí, como eu fiz um exercício de comparação,
Os percentuais foram muito parecidos entre a pesquisa macro e a pesquisa micro. E isso foi bem bacana, perceber que a realidade de Joinville parecia ser uma realidade igual a de nível nacional, né? Tendo em vista a amplitude da pesquisa da TIC Kids. E aí, portanto, considerando no primeiro capítulo todos esses desafios, aos pais e aos professores, né, e todos esses dados que consolidam e que explicitam essa discussão, no segundo capítulo, então, eu trago a discussão em três vieses, né? Primeiro, o escasso aparato tecnológico disponível, especialmente nas escolas públicas, ou seja, aquele discurso que a gente costuma ouvir dos professores, de que eles têm interesse em incluir as tecnologias nos processos educativos, eles reconhecem a importância da tecnologia, mas que as escolas públicas não disponibilizam material robusto ou as próprias tecnologias para poder desenvolver práticas dessa natureza. E a gente, claro, na realidade de Joinville, encontra isso, né? Quer dizer, muitas vezes os aparatos se resumem, então, somente a um laboratório de informática, se não, em alguns casos mais pontuais, com um tablet para os alunos, enfim. Então, de fato, essa dificuldade a gente encontra. E veja, a gente encontra essa realidade naquela que, repito, é a maior cidade do estado com o melhor índice de desenvolvimento humano do país. Quer dizer, aqui a gente encontra essa realidade complicada no quesito disponibilidade de tecnologias para práticas educativas. Quanto mais em outros estados, com um IDH menor, em outras realidades, em outros contextos, né? Eu imagino que, de fato, seja bastante desafiador. Outro viés que eu trato no capítulo 2, ainda falando sobre as dificuldades e os desafios dos pais, mas principalmente dos professores, é o de que a formação dos professores em suas faculdades não foram, né, instruídos de como integrar as mídias, a internet, em suas práticas docentes. Inclusive, numa das minhas pós-graduações, lato sensu, aí na ECA USP, né, o curso de educomunicação, a especialização em educomunicação, eu pude fazer na minha pesquisa uma ida a campo em três das principais faculdades particulares da cidade nos cursos de licenciatura, de pedagogia. E o que a gente encontrou na ocasião, foram apenas ações pontuais, disciplinas pontuais nesses cursos de graduação, mas que, do ponto de vista, que até discutiam teoricamente algumas coisas, do ponto de vista da didática, o quanto que era importante, né, utilizar as tecnologias e lidar com as tecnologias, mas que, do ponto de vista prático, se resumia, muitas vezes, no ensino de como fazer um PowerPoint. Quer dizer, o que fica, convenhamos, muito aquém daquilo que propunha a educomunicação e daquilo que talvez fosse necessário discutir. O Eric, desculpa, eu vou ter que pedir para você procurar encerramento logo, tá? Que nosso horário já estourou, desculpa. Perfeito, já estou terminando, mais 5 minutos no máximo. E no fim, claro, a resistência, né, de inúmeros segmentos à inovação e às práticas nos processos, a inovação de práticas e processos no espaço escolar. Né, quer dizer, essa resistência, ela ainda se vê por parte de muitos pais, por parte da classe política, né, de que não pode, ou a tecnologia, o celular, né, aquela visão bastante apocalíptica, né, do uso das tecnologias. E aí, claro, até em função do tempo, né, o capítulo 3, ele fala, então, né, sobre a educomunicação, que pode oferecer respostas a todas essas inquietações por meio desses projetos. Quer dizer, o rádio escola, a TV, os esportes, os podcasts, que discutem uma temática e que necessitam das habilidades dos alunos nos usos das tecnologias. Assim, por meio da educomunicação, a escola parece abrir portas e dialogar com o mundo mediatizado. Para encerrar, eu vou compartilhar aqui aquelas falas, né, que eu falei com vocês. São 4 falas, bem curtas, mas elas são bem simbólicas, bem representativas, porque elas exemplificam a discussão em questão. Né, depois de todo um capítulo teórico, de uma discussão a partir de autores, no segundo capítulo do meu artigo, no terceiro, quando eu discuto a educomunicação propriamente dita, eu ilustro o término do artigo com essas falas, né? E aí, de uma aluna de 15 anos, ela fala assim, ó, abre aspas, "Eu não sei explicar ao certo o que é a educomunicação. O que posso dizer é que as atividades nessa área tornam nossa escola muito mais atrativa. A partir do momento que os professores começaram a utilizar as tecnologias em sala de aula, nos propondo a fazer jornais e outras mídias,
o aprendizado se tornou muito melhor. Hoje, nós sabemos o papel dos meios de comunicação na sociedade e passamos a discutir tudo sobre todos os assuntos, elaborando materiais educomunicativos, fecha aspas. Uma aluna de 15 anos. Uma outra declaração, dessa vez de uma diretora, de 42 anos. Abre aspas. Acho que enquanto diretora e por conhecer as realidades da educação de Joinville, posso me anunciar como representante e porta-voz de todos os diretores da cidade. O que quero dizer é que a educomunicação, de fato, é uma ótima iniciativa que começa aos poucos se tornar mais conhecida em nosso município, assim como, de modo geral, no Brasil. O que ouvimos sobre o assunto nos faz compreender que precisamos de movimentos assim nos espaços escolares que adicionem as tecnologias em suas práticas. Em ações que já realizamos e atividades. De disposição para popularizar as práticas e os processos dessa interface no universo das escolas públicas. Fecha aspas. Agora, um aluno de 15 anos. A educomunicação transformou completamente a minha vida. Acho que saí da depressão por causa do projeto de Educom da escola, que me fez reconhecer como pessoa humana, que recuperou meus sonhos, meu futuro, minha vontade de viver. Eu descobri que o melhor modo de resolver os problemas é comunicar e dialogar sobre eles. Aprendi a lidar melhor com as pessoas e ouvir as pessoas. Percebi que elas também passaram a me ouvir mais, a escutar meus desabafos. Quando surgiu na escola uma palestra sobre bullying e depressão, eu achei bem interessante. Depois disso, uma professora começou a falar que a escola pretendia fazer projetos de educomunicação sobre o assunto. Aí, fazíamos rodas de conversa para conversar sobre o tema e, de vez em quando, chamávamos especialistas para falar sobre suicídio e questões parecidas. Neste momento, achamos que podíamos começar a produzir mídias sobre os temas para conscientizar as pessoas. E agora sim, definitivamente, para encerrar, um aluno de 18 anos disse, abre aspas, a educomunicação é o melhor jeito de nos aproximarmos como jovens de nossas escolas. Esses projetos não são apenas em vão, mas ajudam em nossa formação como um todo. Nossa capacidade de expressão, de trabalho em grupo, de cooperação, de solidariedade. De entender que a tecnologia é mais apenas do que a própria tecnologia. Nós aprendemos solidariedade, nós aprendemos outra forma de ver o mundo, as relações, as comunicações e a política. Enfim, fecha aspas, essa foi a declaração de um aluno de 18 anos. A gente poderia aqui ficar um bom tempo ainda, né? Mas eu ainda poderia apresentar as próprias considerações do artigo, mas por si só essas declarações parecem bastar. Então, novamente, minha gratidão ao professor Claudemir e a todos os colegas que compartilharam desse espaço. Um abraço. Obrigado a você, Wellington Nardes, muito obrigado pela apresentação, e acho que podemos ir direto para os comentários, dessa vez com o professor Ismar, hein, professor? O que o senhor achou de todos esses três dessa rodada, hein? Muito bom. As três apresentações têm a escola como locus, né? Tanto a Laura, quanto a Sueli, quanto o Wellington se voltaram para o mundo da educação formal e a presença da prática educomunicativa nesses espaços. Os três artigos, eles abordam questões específicas que compõem um conjunto de dados importantíssimos para que a gente se aproxime, faça uma aproximação melhor entre a questão da prática educomunicativa e também a questão da didática, né? das práticas de ensino. E é importante lembrar isso, porque a gente busca, tanto na área da comunicação quanto na área da educação, os espaços de diálogo. A educomunicação trabalha na interface, mas dialoga com os campos fundantes, comunicação e educação. E, com relação à educação, claro que a perspectiva socioconstrutivista é o grande gancho de diálogo com o mundo da educação. E isso é necessário que seja explicitado, né? Eu estou muito otimista, né? Fiquei muito feliz em saber das possibilidades que teremos em Joinville. Eu acho que o Nardi sabe muito bem que Paranaguá já tem a sua lei Educom, né? Então, nós teríamos aí mais uma grande cidade no Brasil que teria esse referencial para um diálogo. Importante que seja, que isso venha de grupos que estejam que tenham uma formação educomunicativa forte, básica, para que se mantenha sempre
a coerência epistemológica nesses processos, porque, na verdade, não é uma lei que vai resolver o problema, não é? A lei poderá legitimar práticas, favorecer a sua expansão, mas é a práxis social que garante a fidelidade do compromisso do educomunicador com o conceito. Eu lembraria para a Sueller que lá no Peru existe uma escola chamada San Viator. É uma escola que trabalha com o conceito do buen vivir, que os andinos têm como a grande meta restaurar o pensamento dos ancestrais a respeito da relação com o meio ambiente, o buen vivir. E os andinos estão trabalhando a educomunicação como caminho para o buen vivir. E há uma escola em Lima que trabalha exatamente com essa perspectiva, a prática educomunicativa com uma pedagogia de trabalho para se obter degraus da prática do buen vivir. Meus parabéns aos 3 colegas que apresentaram, aos 6 colegas que apresentaram, porque eles fizeram uma belíssima propaganda do seu próprio trabalho e isso nos instiga a ler, né? Então, eles já adquiriram mais um leitor para os seus trabalhos. Muito obrigado. Obrigado, professor Ismar. Vamos a você, então, Patrícia Blanco. O que você achou dessa rodada que foi apresentada? Bom, eu me apaixono por todos os projetos que eu ouço. Então, eu fico muito feliz de estar aqui, de poder compartilhar, né, ter vocês compartilhando todo esse conhecimento comigo e podendo participar. Eu achei incrível e gostei muito da fala da Lara, quando ela coloca no contexto de oportunidade, né, que toda essa interação, essa conexão, esse momento que a gente vive oferece. Lógico, existem riscos, mas eu vejo nas práticas educomunicativas, nas práticas de educomunicação, de educação midiática, também uma forma de mitigar esses riscos. Então, gosto dessa linha da questão da oportunidade, né, desse contexto que esse ambiente nos traz. Gostei muito de conhecer o projeto da Sueller e queria dar os parabéns pelo prêmio, muito legal. Depois, se você puder compartilhar com a gente esse projeto, eu acho que todo e qualquer trabalho, ainda mais premiado, que trate essa questão do ensino remoto, ela é super importante para o momento atual. E, para terminar, cumprimentar o Wellington, que, assim, realmente, o seu projeto dá vontade de a gente ir para Joinville para conhecer e para mergulhar nele e dizer, assim, que realmente, para nós, do Palavra Aberta, e para mim, especialmente, é uma, não só uma alegria, mas é uma honra poder participar dessa rodada. Parabéns a todos e, professor Claudemir, muito obrigada por nos dar essa oportunidade. Obrigado a você, Patrícia, por estar conosco, pelos seus comentários. Bom, precisamos encerrar, gente, o papo é muito bom, pelo que vocês estão vendo, já passamos mais de meia hora do prazo previsto, mas não tem problema, o mais importante é a gente viabilizar esse encontro e esse diálogo. Temos alguns comentários que chegaram pelo chat, mas não estamos mais com tempo, então eu gostaria de encerrar dizendo que não é possível que cada um serve por si, tá? Então vamos encerrar todos abrindo a janelinha, por favor, para que a gente possa se ver e todos possam nos ver, e eu vou pedir para me ajudar a encerrar, passando a palavra, então, às nossas orientadoras. Então, oi, Michele. Oi, Juliana. Vamos começar pela Michele. O que vocês têm a dizer desse encontro de hoje, para a gente poder encerrar? Acho que é uma rica oportunidade, né, de conversa e de trocas, e lembrar, já como está curtinho aqui, só lembrar para todo mundo que está assistindo a gente que amanhã tem mais. Nós temos os mais autores, né, de outros capítulos, e também a gente vai, tanto eu quanto a Juliana, vamos apresentar o nosso capítulo, né, Ju? Isso mesmo. Reforçando o que a Michele diz, é um prazer, né, a gente estar fechando essa noite com discussões tão belíssimas, e amanhã a gente está aí para falar do nosso trabalho e dos outros colegas. E olha, quem ainda não adquiriu, olha o livro, coisa mais linda. Está no site da BP.com, a versão digital, gente, e-book, que está lá. E agradecer, né, tanto a Patrícia quanto ao professor Ismar pela oportunidade aqui de conversa com a gente, de mediar, de trazer alguns, né, comentários sobre os artigos que a gente leu
com tanto amor e carinho, viu tantas vezes, é sempre bom ter um olhar assim diferente, né, trazendo isso para a gente. Então, obrigada, Patrícia, obrigada, professor Ismar, obrigada, professor Claudemir, grande idealizador desse projeto, a todos os atores, né? Até amanhã, gente! Eu que estou muito feliz de estar aqui com vocês, obrigado, um beijo no coração de cada um de vocês, professor Ismar, Patrícia, e cada um de vocês, coautores dessa obra. Amanhã nos encontramos numa nova rodada, e quem nos assistiu, muito obrigado, estaremos de volta aqui às 17 horas nesse canal. Um beijo, se cuidem! Até obrigado. Amanhã. Até amanhã, gente. Obrigadão. Ó, alguém tira a foto aí da nossa imagem coletiva? Eu tiro. Obrigado, um beijo, viu? Obrigado, Maurício Virgulino, pelo apoio, como sempre. Até amanhã, gente. Obrigado. Tchau, obrigado. Até amanhã, gente. Tchau, obrigada a todos. Bem, acho que agora podemos tirar uma foto, né?